Boa tarde, as senhoras e senhores. Declaro abertos os trabalhos da presente sessão de julgamento do Tribunal Regional Eleitoral de Santa Catarina. Matéria administrativa: a aprovação da ata. Todos estão de acordo? Sessão anterior. Publicação de acordos. Nesse momento. Três. Tem? Pois não? Pode anunciá-los. Então, eu publico o recurso eleitoral, a representação 93140, a representação 93225 e também a 94876, que foi designada relatora na sessão de ontem. Mais alguém? Doutor Hélio. 6770 e 311.86. Ainda? Mais alguém? Então serão encaminhados esses processos para os acordos para publicação imediata. Ainda na parte administrativa, tenho apenas a portaria número 209/2014 para a ratificação do pleno, que é aquela costumeira quando ocorre o caso, até por indicação do juiz eleitoral da respectiva zona, a substituição de membro para compor a junta eleitoral da 99ª Zona Eleitoral de Tubarão, em que está sendo indicado Cristiano José da Rosa Birkenbrock para compor aquela junta em substituição a Eduardo Machado Cabral, que por razões que devem ser justificadas, não pode participar da mesma junta. Todos de acordo? Processos com pedido de preferência. Pois não. Pois não, com a palavra eminente vice-presidente e corregedor Somente, eleitoral. eu, embora tenha encaminhado o ofício, eu peço a Vossa Excelência submeta à corte o meu pedido de licença por 2 dias para atender convocação do Corregedoria Geral Eleitoral em Brasília. O expediente está aqui, o que está aqui? Bom, Mas é assim, é aí assim, eu... só qual seria a data, desembargador? A quarta e quinta. Agora? Está já convocado até. Todos de acordo, né? Pois não. Já a informação é que, inclusive, convocaram já o substituto, desembargador Sérgio. Não pode levar remédio, né? Bem, nesse não pode levar remédio nesse encontro. Está pegando seu pé. O julgamento, nós temos aqui da pauta, é o número 7, eu estou colocando o número 7, número 9, porque, segundo a papeleta de informação que eu tenho, é que esses poderão ser julgados em conjunto. O digno relator, que pode até, digamos assim, ratificar ou não esse fato. Número 7 é recurso contra a decisão de juiz auxiliar, representação 947 e 91. Coligação Muda Brasil, Muda Santa Catarina versus João Raimundo Colombo, né, com sustentação. E o número 9, também recurso do mesmo gênero, número 933-10, Coligação Muda Brasil, Muda Santa Catarina versus João Raimundo Colombo. Os advogados são os mesmos, em polos diversos aqui, e o relator é o doutor Fernando Vieira Luiz, né? Nos dois, 7 e 9, poderão ser julgados em conjunto, é, doutor? Sim. Então, Vossa Excelência tem a palavra para o seu relatório. Senhor presidente, Nos dois, tá? sim, advogados. Então, ambas as representações tratam de decisões que julgaram improcedente representação por propaganda eleitoral veiculada na televisão em suposta afronta ao dispositivo 53A da 9504. A recorrente alega que a forma, o gênero e a espécie de propaganda segue a mesma linha daquelas afastadas no acórdão 30.043, sendo a veiculação posterior a 1º de setembro, pugnando pelo provimento do recurso para aplicação das sanções. Em contrarrazão, os recorridos sustentam a manutenção da sentença, porquanto entende que a propaganda foi veiculada do início ao fim em favor dos candidatos ao deputado federal e estadual. Argumentam que a legislação autoriza expressamente o uso da foto do candidato majoritária na propaganda do candidato à proporcional. E a Procuradoria Regional Eleitoral havia opinado antes da aprovação pela inexistência da invasão, nos dois casos.
É esse o relatório, senhor presidente. Pois não, com a palavra o doutor Davi dos Santos Júnior. Prazo de 10 minutos em cada processo, se houver necessidade, okay. Evidentemente. Presidente, nobres julgadores, membro do Ministério Público, nobres colegas, serventuários, primeiramente, se a gente vem simplesmente entender que essas duas mídias foram julgadas ontem, né, e da desnecessidade de julgá-las hoje, por entender os acórdons que hoje foram proferidos, contemplam essas mesmas mídias. Acatamos o entendimento desta corte, né, e abrimos mão da nossa sustentação oral. Obrigado, silêncio. Não, com a palavra o doutor Rogério Reis ou Sim da Veiga. Presidente, senhores julgadores, boa tarde. Também vou abrir mão da sustentação, porque são casos que foram julgados ontem, a doutora Bárbara divergiu. Penso que a matéria já é bastante conhecida do plenário, não foi reconhecida invasão, porque eram propagandas feitas de acordo com a orientação que foi dada naquela ocasião, já dirigida desde o começo às eleições proporcionais. Obrigado. O relator, com a palavra. Eu pergunto aos senhores juízes se gostariam de rever as mídias para... Então, só solicito para as mídias dos dois processos, do adulto 7 e 9. Pois não. Nessa eleição, você também vai votar para deputado federal e estadual. Escolha quem tenha capacidade, liderança e trabalho comprovado. Vote nos nossos candidatos a deputado. Escolher bem o seu deputado é mais importante do que você imagina. Escolha quem pensa como você e que defenda causas que você também defende. Vote nos nossos candidatos a deputado. Presidente, senhores juízes, o recurso deve ser conhecido e no mérito desprovido. Eu entendo, assim eu acredito que a conclusão da corte ontem, que diferentemente dos outros casos, neste a veiculação é meramente das propostas, enfim, é toda ela voltada aos candidatos da proporcional. Em decorrência disso, não há de se falar em invasão. Diferentemente da nossa decisão no Acórdão 30.043, onde, de fato, o que se falava eram temas típicos da campanha do candidato a majoritário, o que não se repete nesse caso. Portanto, senhor presidente, eu voto pelo conhecimento e desprovimento dos dois recursos. Em discussão? Eu ontem não participei desse... Foi o doutor Marcelo. Votação, tá aqui, eu acompanho o relator em razão da abertura que a norma confere, em razão dos precedentes, também em razão da própria da mídia, que ostensivamente faz a propaganda para os candidatos proporcionais. Mas eu quero deixar registrado que é lamentável que se ocupe um espaço destinado à propaganda dos candidatos a deputado ostensivamente lá, em boa parte da propaganda, aparecendo a imagem do governador. Penso que o que quer a lei é que venham os deputados, os candidatos a deputado, para se mostrarem ao povo quem são e pedirem ao voto e darem a sua proposta. A lei dá essa margem de liberdade e, infelizmente, penso que é usada de forma indevida. Mas, com as ressalvas que eu já fiz, acompanho o relator. No julgamento de ontem, se não me falha a memória, o relator, que era o doutor Marcelo Krasborg, e eu é que ficamos vencidos, né? E eu quero deixar bem claro que o meu posicionamento continua o mesmo, entendo que há invasão, sim. A lei, o relator, então, o doutor Marcelão, deixou isso muito bem claro, que ele vê o grande prejuízo para os candidatos a deputados
em algumas inserções não se fala nem se é para deputado estadual ou federal. Então fica uma questão meio, né? E o objetivo é justamente para que os candidatos a deputado tenham oportunidade. O que está acontecendo aqui, na verdade, é que o candidato a governador está tomando o espaço que seria dos deputados. Mas eu fiquei vencido ontem, então eu ressalvo meu posicionamento, mas também então, eu vou aderir, né? Vai ser então, por unanimidade, até pelo espírito de coesão que tem que haver no colegiado. Mas, pessoalmente, eu ressalvo o meu entendimento. Então, por votação unânime. Tá? Negar provimento, claro. E agora, pela anotação ainda que eu tenho também, doutor Fernando, é que o 6 e o 8 também poderão ser julgados em conjunto. Né? São os números, representações 942-69, 950-46, advogados os mesmos, as partes as mesmas do que os anteriores, e se for o caso realmente de julgamento em conjunto, já Vossa Excelência pode confirmar e passo a palavra para os relatórios dos dois. Sim, senhor presidente, é possível de julgamento em bloco. Trata-se novamente de questão de invasão, que julguei procedente no juiz auxiliar, contudo são outras mídias, são outras essas de rádio. Então, o recorrente alega que a forma, o gênero, espécie e propaganda segue a mesma linha do Acordo 3043, pugnando pela punição e a perda do tempo. E, em contrarrazões, o recorrido sustenta a manutenção da sentença, porquanto entende que a propaganda foi veiculada do início ao fim em favor dos candidatos a deputado federal e estadual. E a Procuradoria, antes da sentença, pugnou pela inexistência de invasão. Esse é o relatório, senhor presidente. Pois não, com a palavra o doutor David dos Santos Júnior. Excelências, essa mídia, né, que nós vamos tratar hoje é totalmente diferenciada das demais. Ela é mídia de rádio. E, se possível, gostaria de pedir que passassem elas antes de a gente poder explanar. Com sobre... o relator, se estiver de acordo, pois não, pode passar. É as duas, então. São dois processos. Aqui é o Raimundo Colombo. Peço a sua atenção para um assunto muito importante. Na hora de escolher o seu candidato a deputado, analise bem. Veja se ele ou ela tem força, se tem vontade e garra suficientes para defender os interesses do nosso Estado. E, principalmente, se é uma pessoa em quem você pode confiar. Por isso, vote nos nossos candidatos a deputado. Coligação PSD, PMDB, PRB e DEM. Olá, aqui é o Raimundo Colombo. Peço a sua atenção para um assunto muito importante, que é a nossa bancada lá em Brasília. Nesta eleição, escolha um candidato a deputado federal que tenha capacidade, liderança e trabalho comprovado. Vote nos candidatos a deputado da nossa coligação. Coligação PSD, PMDB, PR, PTB, PSC, PSDC, PROS, PV, PRB, PCdoB, PDT e DEM. Olá, aqui é o Raimundo Colombo. Quero falar sobre um assunto muito importante, a escolha do seu candidato a deputado federal. Olha, trazer mais verbas de Brasília não é tarefa fácil. Esse é um dos grandes desafios que nós temos pela frente. Então, escolha um candidato a deputado que goste de trabalhar e tenha liderança. Coligação PSD, PMDB, PR, PTB, PSC, PSDC, PROS, PV, PRB, PCdoB, PDT e DEM. Olá, aqui é o Raimundo Colombo. Peço a sua atenção para um assunto muito importante, que é a nossa bancada lá em Brasília. Nesta eleição, escolha um candidato a deputado federal que tenha capacidade, liderança e trabalho comprovado. Vote nos candidatos a deputado da nossa coligação. Coligação PSD, PMDB, PR, PTB, PSC, PSDC, PROS, PV, PRB, PCdoB, PDT e DEM. Deu, né, senhor? Acho que são essas mídias. Pois bem, senhores. Olá, aqui é Raimundo Colombo. Todas as mídias começaram com olá. Aqui é Raimundo Colombo. Os termos usados nestas mídias, senhores,
são todos os termos relacionados à campanha do candidato ao governo do estado de Santa Catarina. Se nós formos contextualizar, tirando os 2 segundos que ele fala em deputado, nós temos aqui: olá, aqui é Raimundo Colombo. Peço sua atenção por um assunto muito importante. Analise bem e veja se o seu candidato tem força, se tem vontade e garra o suficiente para defender os interesses do nosso estado. E principalmente, se é uma pessoa que você pode mesmo confiar. Na outra inserção, pior ainda se faz, porque faz parte da campanha e das inserções do dia a dia que foram tratadas no acordo do dia 1º de setembro, onde ele fala: olá, aqui é Raimundo Colombo, peço sua atenção para um assunto muito importante. Cita termos genéricos e acaba com: o candidato tem que ter capacidade, liderança e trabalho comprovado. O candidato a deputado que nunca exerceu o cargo está fora da propaganda dos cargos proporcionais. Porque ele fala trabalho comprovado, experiência. Nós sabemos que mais de 90% dos candidatos a deputado, ou muito mais, nunca foram ou sequer exerceram cargos no legislativo. Toda a campanha de mídia de Raimundo Colombo foi totalmente destinada a estar presente, não só na TV, como na rádio. Nenhum deputado estadual ou nenhum deputado federal teve a oportunidade de poder falar seu nome, de poder falar do seu projeto, do seu interesse político. E pior, o eleitor não teve acesso. O que significa isso? Significa que provavelmente os mesmos deputados que frequentaram a Assembleia ou que alternam aquela cadeira vão estar lá presente novamente, porque estes já possuem uma base eleitoral forte. Novos candidatos, nesta forma de propaganda, nesta forma de política, nunca conseguirão, digo silêncio, nunca conseguirão votos necessários para poder ocupar um cargo, sequer na Assembleia Estadual ou na Federal. O artigo 53A da nossa lei eleitoral, seu parágrafo, ele é bem, bem enfático, excelência. É facultada a inserção de depoimento de candidato à eleição proporcional no horário da propaganda dos candidatos majoritária e vice-versa, registrados sobre o mesmo partido ou coligação, desde que o depoimento consista exclusivamente em pedido de voto ao candidato que cedeu o tempo. Excelências, eu pergunto a vocês: qual candidato cedeu o tempo? Um nome. Em todas as centenas de mídias que nós representamos, um nome só, de um candidato. O João da Silva cedeu? Apareceu o Raimundo com o João da Silva? Não, nunca. Nunca sequer um candidato teve a presença do candidato ao governo do estado ao seu lado para poder prestigiá-lo como candidato. Isso, na verdade, excelência, trata de um abuso de poder político, onde o governador do estado de Santa Catarina, atual candidato ao governo do estado, ocupa todos os espaços da proporcional. Nós estamos falando de uma mídia que ele se apresenta como: olá, eu sou Raimundo Colombo. Fala de capacidade, liderança, trabalho comprovado. Fala de experiência. Fala de vontade, garra. Garra para defender os interesses do nosso estado. Isso tudo faz parte da campanha do governo do estado.
Excelência, no parecer do procurador regional eleitoral, no que originou o acórdão 30085, ele diz: a lei é clara ao dispor que o depoimento do candidato majoritário deve consistir exclusivamente em pedido de voto ao candidato que cedeu o tempo. Exclusivamente em pedido de voto ao candidato que cedeu o tempo, o que claramente não ocorreu nas referidas inserções. Haja vista que o candidato utiliza a maior parte do tempo para defender ideias, as quais também defende no seu espaço reservado para a majoritária, dando nítida impressão ao eleitor, menos atento, que se trata de verdadeira propaganda eleitoral do candidato à reeleição. O candidato Raimundo Colombo aproveita o tempo para exteriorizar a sua plataforma de governo, a sua plataforma de candidatura nos horários dos desfavorecidos. A verdade, a palavra é essa: desfavorecidos. No acórdão proferido no dia 1º, vale constar que na emenda citou sobre as mídias que também eram apresentadas pelo candidato Raimundo Colombo, no qual diz: a apresentação da propaganda eleitoral dos candidatos ao pleito proporcional pelo candidato ao pleito majoritário, expondo sua opinião sobre temas de interesse geral, que muito embora possam depender da edição de leis para serem implementadas, também estão na esfera da influência do chefe do executivo. Configura a invasão de espaço destinado à candidatura diversa. Ou seja, essas mídias que passaram aqui hoje, excelências, estão sobre a guarida do acordo. Esse acordo que foi tema de todas as defesas para justificar a boa-fé com relação ao ocorrido no passado. Entretanto, essas inserções são de agora e continuam acontecendo. Eu entendo, excelência, que tudo que ocorrer nessas eleições vai ser referência para a próxima. E se continuar dessa forma, sempre os desfavorecidos levarão consigo uma luta em vão. Sendo assim, nobres julgadores, Vossa Excelência dispõe de 1 minuto ainda para completar o raciocínio. Sendo assim, excelência, essa corte precisa, com a máxima vênia, colocar um freio no abuso político do atual candidato ao governo do estado, o senhor Raimundo Colombo, ao qual, de forma subliminar, invadiu todas as inserções destinadas ao cargo da proporcional, não importa se TV ou rádio, não deixando que o eleitor possa conhecer e decidir qual candidato tem a melhor proposta para Santa Catarina. Sendo assim, venho com a máxima vênia requerer que a sentença proferida seja reformada e que se reconheça a invasão do horário dos cargos da proporcional. Obrigado, excelência. Não. A palavra, doutor Olsen. Excelentíssimo senhor presidente, senhores juízes, senhora juíza, representante do Ministério Público, eminente colega. Senhor presidente, eu vou ser breve, porque o assunto já é sabido e consabido, debatido à exaustão por essa corte. A propaganda aqui, com a devida vênia do eminente colega que me antecedeu aqui, não tem nada de diferente do que já foi julgado, principalmente agora há pouco. Agora há pouco. O que muda é a mídia. Antes era uma mídia televisiva e agora é uma mídia só de rádio. Veja, Vossas Excelências, acabou de ser julgado por unanimidade a propaganda que fala: nessa eleição você vai votar para deputado federal, estadual, escolha quem tem capacidade, liderança e trabalho comprovado.
O mesmo texto que está aqui. O mesmo texto. O que muda, senhor presidente? Muda o fato de o Raimundo Colombo fazer a apresentação, né, e se apresentar aqui a Raimundo Colombo. E por que ele faz isso? Porque a lei autoriza. A lei autoriza. A lei autoriza o depoimento. Essa corte tem reiteradamente, nas eleições passadas, inúmeros votos dizendo que o candidato pode pedir voto e justificar o porquê o pedido, e é o que ele faz. O voto não precisa ser apresentado, e vamos ser muito francos, senhor presidente. Paulo Bauer não está preocupado com os deputados da coligação, não está preocupado com isso. O que ele quer é tirar tempo do seu adversário. É isso que ele quer. A verdade é essa, tirar tempo do seu... Até porque ele não tem legitimidade para reclamar de nada que não seja do partido dele. Isso é pacífico aqui nessa corte, em todos os tribunais do país. É isso que ele quer. O fato de Raimundo Colombo dizer, aqui é Raimundo Colombo, é a identificação dele. Se ele pode prestar o depoimento, ele pode se identificar. Isso é óbvio. Se na televisão há uma identificação visual com o nome, no rádio isso não pode haver. Tem que haver uma identificação pelo áudio. Aqui é Raimundo Colombo. O resto do texto, senhor presidente, o resto do texto, ele está todo de acordo com a orientação dada por esta corte para que ele seja dirigido totalmente e diretamente aos candidatos a deputado. Ele fala, na hora de escolher o seu candidato a deputado, ele já começa dizendo. E aí ele justifica e fala, e por isso, por essa justificativa, voto deputado. Peço a sua atenção para um assunto que é a bancada nossa lá em Brasília. Matéria que foi objeto do primeiro acordo aqui, considerado por unanimidade não invasão. Exatamente a mesma propaganda. A diferença é o Raimundo falando, o candidato Raimundo Colombo falando, e o fato de ele falar não muda nada. Quem disse isso foram os pareceres do Ministério Público e a sentença de sua excelência, o doutor Fernando, que julgou improcedente a ação. E semelhante propaganda também foi julgada improcedente pelo doutor Rodrigo Brizighelli Salles, mostrando que a propaganda da coligação proporcional se adaptou exatamente ao entendimento que essa corte deu, no sentido que ela fosse voltada e dirigida às eleições proporcionais. É por essa razão, senhor presidente, rapidamente, que nós pedimos, até pela coerência do julgamento anterior, pela manutenção da brilhante sentença proferida pelo eminente relator. Muito obrigado, senhor presidente. Relator. Senhor presidente, os recursos devem ser conhecidos e, no mérito, desprovidos. A questão aqui, como foi bem salientado ali nas mídias, é que não se trata novamente de promessas de campanha ou de temas tratados pelo candidato, mas tão somente matérias típicas do próprio pleito proporcional. Logicamente, isso faço coro com o doutor Ivori, que o ideal seria o candidato aparecer, no tempo destinado para ele, mas a questão é que a lei, boa ou má, prevê tal hipótese do próprio candidato à majoritária pedir o voto, isso é a regra do artigo 53A, o parágrafo 1º. E a questão do prejuízo aos candidatos da proporcional, primeiro, é uma questão praticamente interna corporis do próprio partido e da coligação envolvido em quem vai ser beneficiado ou não, mesmo porque, conforme o artigo 51 da 9.504, o tempo destinado não é de um candidato específico, mas sim da coligação. Então, cabe a eles, dentro da sua tática de propaganda, decidir como usará melhor o tempo. Então, senhor presidente, não constando promessas de campanhas ou temas tratados pela campanha do candidato à majoritária, eu não reconheço a invasão. E não reconhecendo, eu voto pelo conhecimento e desprovimento do recurso. Discussão? Pois não? Senhor presidente, eu cumprimento os advogados, mas quero pontuar o momento da fala do doutor Rogério, quando diz que a propaganda aqui obedece às orientações do tribunal. Penso que não. O tribunal, em momento algum, pelo menos que eu me lembre, autorizou que o candidato se nominasse. E a nominação, a auto-exposição do próprio nome, ela fixa a marca. Ela tem essa incumbência, né?
Bem, dito isso, eu concordo com a solução propugnada pelo doutor Fernando, pelo juiz Fernando. A lei efetivamente faculta a inserção de depoimento de candidatos a eleições proporcionais no horário da propaganda das candidaturas majoritárias e vice-versa. Então, o que poderia realmente chama a atenção é essa autoexposição do nome de um candidato à chapa majoritária que está aqui fazendo a propaganda dos candidatos a deputado. Não obstante isso, eu também acompanho nesses fundamentos o relator. Penso que a lei ela é imprecisa quanto a forma como vai haver essa colaboração na propaganda um do outro, mas, repito, embora a lei seja imprecisa, a lei dê margem a esse expediente, a intenção da lei é que realmente seja prestigiada o espaço de propaganda para cada tipo de candidatura. Mas acompanho o relator. Eu também acompanho, pedindo apenas, como já eu fiz antes, ressalvar o meu posicionamento, digamos assim, em particular com relação à questão, mas já que a Corte está, por ampla maioria, decidindo nesse sentido, eu também acompanho a Corte. Então, por unanimidade, desprovê-la. O de número 5, recurso contra a decisão também de juiz auxiliar, representação 938-32, Paulo Roberto Bauer versus João Raimundo Colombo. Haverá a sustentação oral. O relator ainda, o juiz Fernando, que tem a palavra. Senhor presidente, trata-se de recurso interposto pela coligação Muda Brasil Banda Santa Catarina, em face de João Raimundo Colombo, Eduardo Pinho Moreira e coligação Santa Catarina em primeiro lugar, contra a sentença que prolatei no juiz auxiliar, em que foi julgado improcedente a representação por suposta afronta aos dispositivos 5º, 7º e 8º da Resolução 23.404. Em suas razões, a recorrente reafirma sua tese de que a legenda da propaganda majoritária impugnada é ilegível, bem como o tamanho do nome do candidato a vice-governador está em desacordo com a legislação de regência, possuindo menos de 10% do tamanho do nome do candidato a governador. Pugna, portanto, pelo provimento do recurso para impedir que os recorridos veiculem propaganda de desacordo com as regras legais. Em contrarrazão, os recorridos sustentam que a tese dos recorrentes não encontra qualquer argumento plausível, pois fizeram juntar a inicial mídia de baixa qualidade de resolução, que impede essa justiça de avaliar o cumprimento dos requisitos legais. Alegaram que a propaganda impugnada contém a identificação da coligação majoritária respectiva, bem como consta o nome do candidato a vice-governador pela chapa majoritária de forma clara e legível, pugnando pelo desprovimento. Antes da prolação da sentença, a Procuradoria Regional Eleitoral se manifestou pela improcedência da representação. É esse o relatório, senhor presidente. A tribuna está com o doutor Gustavo Spoganes Guedes por 10 minutos. Doutores jogadores, serventuários, colegas presentes, representantes do Ministério Público. Boa tarde. Apenas a título de esclarecimento, como pontuado na inicial da ação, assim como em sede recursal, como todas as coligações acabam fazendo e no curso dos julgamentos, principalmente dos juízes auxiliares, nós vamos nos pautando a orientar os nossos clientes, assim como a propor as representações. Esse caso. Hoje, no item da pauta 1 e 2, nós julgaremos também uma representação, essa em que já em liminar, Sua Excelência, Dr. Fernando, ele consignou e deferiu em parte a liminar, não com relação à substância, mas quanto à forma, por ter justamente essa ilegibilidade considerada, dos caracteres, aqueles pequenos caracteres. E justamente por essa razão é que se propôs a presente representação. Além disso, como já bem consignado no relatório, se observarmos nas mídias do candidato,
e essa foi a única representação proposta com relação a esse tema, até para saber a orientação do plenário, é o nome do candidato a vice-governador da coligação adversária, Eduardo Moreira, ele é muito inferior ao nome de Raimundo Colombo. No recurso, o doutor Fernando deve ter observado que fizemos uma pequena colocação, sobreposição do nome, sobre o nome de Raimundo Colombo, e temos 14 para 1. Muito simples, e sobra espaço ainda. Excelências, não é novidade que o candidato Raimundo Colombo tenta esconder o nome do seu vice. Não dá espaço nenhum para o seu vice. E o seu vice nunca apareceu nas suas inserções. Excelências, a lei é muito clara. Da propaganda dos candidatos a presidente, a governador, deverá constar também o nome dos candidatos a vice-presidente, a vice-governador e a suplente senador, de modo claro e legível, em tamanho não inferior a 10% do nome do titular. Ora, se vamos discutir tamanho de legenda para identificação de propaganda, também devemos discutir o nome do vice. E queremos uma orientação desse plenário para que as nossas propagandas também possam se pautar e evitar que tenhamos decisões diversas com relação ao mesmo tempo, ao mesmo tema. Excelências, a própria parte adversa reconhece, em sua defesa, que as legendas partidárias, nesse caso, nessa mídia, são inferiores aos dizeres. A legenda partidária, o nome da coligação, é inferior aos dizeres. Os dizeres já são pequenos. A legenda é inferior. Ou seja, de difícil leitura. E justamente pelos termos da lei e pautado na decisão justamente do doutor Fernando, que será apreciada e tem recurso nosso também, é que se requer o provimento desse recurso. Muito obrigado. Com a palavra o doutor Luiz Henrique Martins Ribeiro, também por 10 minutos. Desembargador, presidente desse egrégio tribunal, demais juízes presentes, excelentíssima juíza, representante do Ministério Público, colegas advogados, eventuários dessa corte. Presidente, serei muito, muito breve. O caso foi muito bem analisado e a decisão não merece qualquer retoque. O parecer do Ministério Público foi claro em observar que as legendas do vice e as legendas na propaganda estavam legíveis. Do mesmo modo que o doutor Fernando muito bem assegurou em sua decisão. O que busca, na verdade, excelência, aqui, a representação, é o reconhecimento de que os dizeres do nome do vice, segundo Paulo Bauer e sua coligação, não estão legíveis porque estão inferiores a 10% do tamanho do nome do candidato. Talvez o que queira Paulo Bauer, excelência, presidente, é substituir toda a propaganda eleitoral de Raimundo Colombo a menos de 10 dias da eleição. Acho que é isso que ele quer. Porque não é aceitável a essa altura do campeonato um pedido desse. Então, levando em conta a decisão do juiz, a orientação do Ministério Público e, acima de tudo, a orientação também deste tribunal, na última eleição de 2012, em que o doutor Eládio Torretti Rocha, ex-presidente dessa casa, orientou que basta ser legível, até porque como é que se apura esses 10%? Nós fizemos um estudo aqui do Paulo Bauer, do mesmo modo que eles utilizaram a inicial, nós fizemos o mesmo estudo. O dele também não teria, segundo eles, os 10%. Então é uma discussão estéril, não leva a lugar nenhum. Presidente, desse modo, sem tomar o tempo de Vossa Excelência, e quero a manutenção total da decisão. Muito obrigado, presidente. Senhor presidente, o recurso é tempestivo, devendo ser conhecido, e no mérito, improvido. Para tanto, eu gostaria de passar a mídia. Não.
Eu fui prefeito 3 vezes e vivia por aí, de chapéu na mão, tentando conseguir recursos para minha cidade. Por isso, como governador, uma das minhas primeiras medidas foi criar o Fundan, o Fundo de Apoio aos Municípios. O Fundan é dinheiro para melhorar a vida aí, na sua cidade. É dinheiro para creche, pavimentação, posto de saúde, compra de máquinas. E todos os municípios catarinenses estão recebendo verbas sem nenhuma discriminação política. Nessa campanha, tenho procurado mostrar a você o quanto nós nos esforçamos para melhorar a vida dos catarinenses. Mas eu também tenho plena consciência dos problemas que ainda temos que vencer. Dei o máximo de mim, mas sei que muitas vezes isso não foi suficiente. Mas você sabe, jamais me esquivei do trabalho. E é por isso que eu peço a você mais uma oportunidade para acelerar o que está andando direito e melhorar o que precisa ser melhorado. Raimundo Colombo, governador. Então são 2 pontos, senhor juiz. A questão da legenda legível, realmente na mídia juntada inicial, ela era meio truculenta e não permitia a identificação perfeita. Vindo a mídia na resposta, logicamente aqui os nossos televisores talvez não possam demonstrar, mas ela ficou amplamente legível. Eu não vejo qualquer problema nisso. Na questão do nome do vice, realmente eu cito aqui o mesmo caso, eu não fiz as contas para ver se vai dar 10% exatamente ou não, mas a questão é que é amplamente visível também e legível. Então, eu cito aqui a decisão já nominada pelo douto defensor, do desembargador Eládio, que ele diz o seguinte: inegavelmente, a legislação fixa que na propaganda dos candidatos a cargo majoritário, o nome dos candidatos a vice não deverá ter tamanho inferior a 10% do nome do titular. Não estabeleceu, contudo, o parâmetro a ser aplicado no cálculo da referida proporção, área, altura ou largura do nome, razão pela qual deve ser considerado legítimo qualquer critério adotado, desde que o nome do postulante ao cargo de vice seja apresentado de modo claro e legível. E, no caso, ocorre isso. Independente, eu acredito que a gente não tem dilação probatória necessária para ver o efetivo tamanho, ele é legível e não gerando dúvidas nos eleitores. Em relação à representação, que vamos conhecer depois, a de número 1 ou 2, que se referiu o doutor Guedes, acredito que não se trata do mesmo assunto. Por quê? Porque lá a gente tinha uma legenda em branco no fundo branco, e foi isso que impossibilitou a leitura da identificação, e, diferentemente dessa, naquela não constava o próprio candidato, que facilita ao eleitor a identificação de quem está veiculando a propaganda. Então, acredito que são 2 casos distintos que a gente vai poder explorar mais adiante. Mas, por esses fundamentos, eu conheço e voto pelo desprovimento do recurso. É como voto, senhor presidente. Discussão? Eu também acompanho, então, por votação unânime, desprover o recurso. O número 13 e 11 são em blocos também. Recurso contra a decisão do juiz auxiliar, 973-89 e 954-83. Os mesmos patronos e as mesmas partes. João Raimundo Colombo, recorrente aqui. Aqui apenas consta o recorrente aqui. Não sei se na pauta. Bom, mas qualquer dúvida pode ser omissão. Eu não tenho aqui na papeleta anotado a outra parte. Com a palavra o juiz Fernando Vieira Luiz. Então, senhor presidente, trata-se dos 2 recursos interpostos. O João Raimundo Colombo e coligação Santa Catarina, em primeiro lugar, contra a decisão que prolatei no juiz auxiliar, julgando improcedente as representações ajuizadas em face de Cláudio Antônio Vinhati, Partido dos Trabalhadores, pugnando o exercício do direito de resposta por suposta violação ao artigo 58 da Lei 9.504, em razão da mensagem veiculada. Em suas razões, os recorrentes reafirmam sua tese de que os recorridos divulgaram afirmação degradante, difamatória, injuriosa e sabedamente verídica. Devidamente intimados, os representados deixaram de transcorrer em áudio o prazo de contrarrazões. Antes da prolação da sentença, a Procuradoria Regional Eleitoral havia opinado pela improcedência das representações. É esse o relatório, senhor presidente. Não é apenas para esclarecer que a outra parte aqui é o Partido dos Trabalhadores, né? Isso. E Cláudio Antônio Vinhati. Com a palavra, o doutor Luiz Henrique Martins Ribeiro. Excelentíssimo senhor presidente.
Tratam-se de duas propagandas, são dois processos, em razão do mesmo teor. Uma é uma inserção veiculada na TV, no dia 15/9, e a outra é uma veiculação, uma reprodução do horário em bloco do candidato Cláudio Vinhati, através de um vídeo no Facebook. Ambas tratam da temática duplicação da BR-280. Peço vênia para ler o teor da propaganda na TV. O trecho. E a BR-280, trecho Joinville e São Francisco do Sul, continua sem duplicação. O que o senhor tem a dizer às famílias de várias cidades que buscam descanso e só veem nessa rodovia filas, acidentes e risco de morte? Governador, o senhor quer mais 4 anos para governar assim? Aqui traz-se direito de resposta, Excelência, com base em alegação clarividente, sabidamente inverídica, porque o próprio Partido dos Trabalhadores acusa, através de sua propaganda, o governador do estado por não ter duplicado a BR-280. E por que o acusa? Para atingir a sua imagem, o seu conceito, como administrador, como se fosse o culpado, mais uma vez, pelas filas, pelas mortes, pelos acidentes, pelo risco de morte naquela rodovia. Esse assunto já foi tratado em outros casos, serei muito objetivo. O que se busca aqui, excelências, é o restabelecimento da verdade, porque a propaganda ela é mentirosa do início ao fim. Ela aduz e leva o eleitor a entender que Raimundo Colombo não duplicou a BR-280, o que é a mais absoluta mentira. E o pior, pergunta ao eleitor ao final, você quer que essa pessoa que não duplicou a BR-280 continue sem duplicá-la, quando não é competência de Raimundo Colombo? Isso está provado nos autos, eu não precisaria nem provar para Vossa Excelência a competência do DENIT, inclusive a licitação já foi lançada. E provamos isso nos autos. Esse tribunal, nas eleições de 2008, firmou um entendimento muito, muito assemelhado ao presente caso, da lavra do juiz Odson Cardoso Filho, que vou pedir a Vossa Excelência a licença para ler. Eleições 2008, recurso, direito de resposta. A ementa. Propaganda eleitoral que divulga afirmações sabidamente inverídicas e de caráter difamatório em face de terceiro. Configuração. Necessidade do restabelecimento da verdade dos fatos, mediante esclarecimento da ofendida. Recurso conhecido e desprovido. Aqui foi concedido direito de resposta, porque justamente foi um caso em que houve uma alegação na eleição municipal de que, vou tomar mais uma vez a paciência de Vossa Excelência para ler o trecho do acordo. Do conteúdo da mensagem veiculada, pode-se concluir que ela é endereçada à pessoa da recorrida. As expressões utilizadas como a administração anterior não permitia que a luz chegasse às casas de milhares de famílias e a expressão um direito que é da gente e não pode ser executado porque a dona Ângela não queria, né? Não deixam dúvidas. Então vejam aqui, é a alegação de que à época a administração, a administradora, não era competente para tomar uma certa decisão e a propaganda induzia como se não fosse ela. E aqui é o mesmo caso. Raimundo Colombo não é o responsável pela BR-280, pela duplicação da BR-280. Então, o direito de resposta aqui é muito sucinto e muito objetivo. O que se busca é o direito de levar ao eleitor a verdade. Tão somente isso. Por quê? Porque essa mentira atinge o conceito e chama aqui Raimundo Colombo, na verdade, um mentiroso, porque parece, de forma subliminar na propaganda, que ele prometeu e não cumpriu. Quando, na verdade, Raimundo Colombo não prometeu que iria duplicar a BR-280, até porque não tem como fazer isso. Quem faz isso é o governo federal. Governo esse comandado pelo PT. Desse modo, presidente, o que se postula é o provimento do recurso e a concessão do direito de resposta na forma indicada na petição inicial. Muito obrigado, presidente. Pois não. Eu torno a palavra ao seu relator.
Senhor presidente, solicito que seja passada a transmitida a medida. Eu tenho aqui no espelho aqui a sua proposta de ementa, que já é claríssima. Aqui. Governador, o senhor diz na TV que se esforçou o máximo nesses quase 4 anos de governo. Então, por que não resolveu as obras da Ponte Ercílio Luz, que se arrastam por anos, consumindo milhões de reais do dinheiro público? Por que o aeroporto de Jaguaruna, que o senhor e mais 2 governadores já inauguraram, não recebeu até hoje nenhum voo comercial? E a 280, trecho Joinville-São Francisco do Sul, que continua sem duplicação? O que o senhor tem a dizer às famílias de várias cidades que buscam descanso e só veem nesta rodovia filas, acidentes e risco de morte? Governador, o senhor quer mais 4 anos para governar assim? Senhor presidente, como o senhor bem falou, acredito que a ementa seja clara, então eu procedo à leitura e fico disponível para os esclarecimentos na medida do necessário. Digo aqui na ementa, então, a recurso, eleições de 2014, pedido de direito de resposta, vídeo veiculado no Facebook, mensagem supostamente ofensiva e sabidamente verídica, problemas relativos à ausência de obras e duplicação de rodovia federal, mera crítica política, questão amplamente debatida pelos meios de comunicação social do desprovimento. Para o efeito de concessão de direito de resposta, não caracteriza fato sabidamente verídico a crítica à administração, baseada em fatos noticiados pela imprensa. A mensagem, para ser qualificada como sabidamente verídica, deve conter em verdade flagrante que não apresente controvérsias. Outro sim, ao mesmo tempo que o governador candidato à reeleição colhe os benefícios eleitorais com a aliança firmada com a candidata à reeleição para a presidência da República, deve suportar os ônus gerados com esse apoio político. E só lembrando que essa questão, eu acredito que foi deliberada ontem também, da questão da duplicação das rodovias, tanto a 470 quanto a 280. Então, acredito que é uma matéria que vocês já debateram bastante e, nesses termos, eu voto pelo conhecimento e desprovimento do recurso. Discussão? Eu também acompanho. Votação unânime, desprover o recurso. Agora nós temos os que já foram comentados, 1 e 2... E 3 e 4, também em bloco, que são recursos contra a decisão de juiz auxiliar, na representação 923-63, é um recurso adesivo, com recurso adesivo, 944-39, também com recurso adesivo, partes João Raimundo Colombo e Paulo Roberto Bauer, em ambos, naturalmente. Os procuradores são os mesmos, Dr. Rogério Reis Olsen e Gustavo Spoganes Guedes. Com a palavra o relator, o juiz Fernando Vieira Luiz. Senhor presidente, então trata-se de recursos interpostos por João Raimundo Colombo e coligação Santa Catarina em primeiro lugar, em face de Paulo Roberto Bau e coligação Muda Brasil, Muda Santa Catarina, em razão de decisão que prolatei no juízo auxiliar, na qual foi julgada improcedente a representação proposta pelos recorrentes por violação ao artigo 42, parágrafo 1º da resolução 23.404. Os recorrentes afirmam a sua tese que houve degradação e ridicularização de seu candidato majoritário na propaganda impugnada dos recorridos, uma vez que a imagem de Raimundo Colombo é ligada à morte de um pai de família, por conta também faltas de duplicação das rodovias já mencionadas. Em contrarrazões, os recorridos alegam que o pedido do recorrente é infundado, uma vez que se trata de mera crítica política, explora fato público e notório, principalmente a ligação entre o candidato Raimundo Colombo e Dilma Rousseff. Antes da prolação da sentença, a Procuradoria Regional Eleitoral havia opinado pela improcedência da representação. Esse é o relatório, senhor presidente. Pois não, com a palavra o doutor Rogério Reis Olsen da Veiga. Presidente, senhores julgadores, eu não vou fazer sustentação oral. Esse é o caso exatamente igual que foi julgado ontem, aquela exposição das crianças. O doutor Ivori não estava aqui. A votação foi bem apertada. Uma propaganda que eu disse da tribuna execrável. Mas vossas excelências já conhecem o meu posicionamento e a corte ontem, por maioria, evidentemente que mudou a composição, pode ser diferente. Mas é a questão da degradação pela utilização da imagem da Associação da Morte com a figura do governador Raimundo Colombo. Obrigado, senhor presidente. Pois não.
Com a palavra o doutor Gustavo Spogans Guedes. Excelências, apenas de forma breve também, os acórdons 30.125, 30.126, 30.127 de ontem já decidiram a mesma questão, por isso que eu não vejo em substância, até por coerência e segurança jurídica, que se altere essa decisão. Apenas um pequeno destaque, agora há pouco nessa tribuna eu falei sobre a questão da legibilidade da legenda, e é justamente por conta de uma dessas duas representações que foi julgada procedente em parte com relação à questão da forma, com relação à legibilidade da legenda, que todos os partidos usam pequenas e todos os partidos têm elas pequenas. E se assistimos aqui, com certeza também, como vocês viram agora há pouco, não conseguiremos ver, né, durante toda a propaganda, e por isso que é da mesma forma que no outro julgamento se julgue totalmente improcedente a representação. Muito obrigado. O relator, com a palavra. Senhor presidente, então, como bem falaram os doutores, realmente trata-se da mesma matéria apreciada e a mesma mídia apreciada por essa casa ontem. Eu pergunto se alguém gostaria de rever ou... Acho que o doutor Ivori não estava, né? Acho que é só o juiz Ivori que não estava. Isso, mas não está... Então, por favor, as duas mídias. Pois não. Dilma prometeu duplicar a BR-470. Não fez. Colombo apoia Dilma por gratidão. Caroline Meller, que perdeu seu marido na 470, pergunta: gratidão por quê? Dilma prometeu duplicar a BR-470. Não fez. Colombo apoia Dilma por gratidão. Caroline Meller, que perdeu seu marido na 470, pergunta: gratidão por quê? Dilma prometeu duplicar a BR-280. Não fez. Colombo apoia Dilma por gratidão. Edvirges Lima dos Santos, que perdeu seu filho na BR-280, pergunta: gratidão por quê? Senhor presidente, então os recursos devem ser conhecidos e voto pelo desprovimento. Com base justamente na decisão de ontem, que já considerou que não houve qualquer fato que causasse degradação, ridicularização de candidato, uma vez que ele explora justamente essa vinculação, essa relação entre Colombo e Dilma Rousseff, ou seja, entre o candidato majoritário aqui do Estado com o nacional. E, nesse ponto, imputa ao nacional a não duplicação, enfim, e faz como via de consequência a ligação ao candidato Raimundo Colombo por estar vinculado a alguém que não fez essas obras para o Estado. Então, nesse ponto, acredito que é uma crítica política, do embate político natural do pleito, e não há de falar assim em degradação, ridicularização da imagem do candidato por tal finalidade. Então, senhor presidente, a questão dos adesivos era pela litigância de má-fé exclusivamente, também não vejo reconhecida, uma vez que se trata de direito de ação, mesmo que improcedente, enfim, a parte... tem o direito de tentar sua tutela jurisdicional da sua pretensão. Então, voto pelo conhecimento e desprovimento dos recursos. Como ontem a matéria não foi unânime, então eu só indago para a questão de esclarecer bem a votação. Quem é que está acompanhando o relator pelo desprovimento? Doutor Hélio? O juiz Sérgio? Diverge? A doutora Bárbara? Está, acompanha ou diverge? Eu vou divergir junto com... Tá. Eu acompanhei ontem, né, o mesmo entendimento do relator, acompanho hoje, o resto o doutor Ivori. A questão, no aspecto, pessoalmente, eu achei a questão da ridicularização da imagem ali, que foi feita dos candidatos ali, que violaria... Porque basicamente os debates, que estaria utilizando a desgraça das famílias, o pesar da família, a exposição... Que, na verdade, meu voto, só para esclarecer, eu condenei o mau gosto da coisa, mas não vi, assim, possibilidade de se expor. Nós sabemos e corremos risco nas estradas brasileiras, não só estaduais, mas todas elas, né, municipais, inclusive, mas uma propaganda realmente que não é do melhor apelo,
Mas aqui eu não vejo uma ridicularização da pessoa do candidato. Por isso acompanho o relator. Tá, então, vencidos apenas os doutores Góes e a doutora Bárbara, né? E os demais acompanham o relator no seu voto. Nós temos agora... As preferências acabaram. Não, eu sei, estou falando das preferências. Bom, acabaram as preferências, mas o doutor Fernando ainda continua vinculado com a relatoria de outros três processos, três julgamentos, de modo que vamos ainda ter satisfação de ter a sua participação nesses três julgamentos. O outro processo aqui, no caso, é o de número... não é pedido de preferência, mas é pelo fato de que depois tem que haver a substituição do magistrado. Número 10, recurso contra a decisão do juiz auxiliar, na representação número 981-66, o juiz Fernando é o relator. Teria que pegar outra pauta, porque aqui não consta quem são as partes. O número 10, aqui então, recorrente Ednilson do Nascimento Petra, recorrido coligação Frente Popular e vários partidos aqui. Com a palavra o relator. Senhor presidente, trata-se de recurso interposto por Ednilson do Nascimento Petra contra a decisão prolatada no juiz auxiliar, no qual o juiz plantonista Dr. Rodrigo Brizigueli Salles julgou extinta a representação sem resolução do mérito por impossibilidade jurídica do pedido. Em suas razões, o recorrente alega que houve invasão da candidata a deputada federal, Ângela Albino, na propaganda do candidato a deputado estadual, Matheus, violando assim o artigo 43 da resolução do TSE 23.404. É esse o relatório, senhor presidente. Não tem sustentação. Então, eu gostaria só de transmitir à mídia para ficar mais claro. Pois não. A eleição é uma oportunidade para pensar em fazer política de forma séria. Você que move a política, vote na mudança. Professor Matheus 65200 e Ângela 6565. Senhor presidente, então eu voto pelo desprovimento do recurso, uma vez que o artigo ali 43, tanto o artigo 53A da lei 9.504, ele veda tão somente a invasão de candidatos de majoritária nas proporcionais ou vice-versa. E no caso aqui é uma candidatura proporcional em outra proporcional, então não tem, na verdade, essa hipótese legal. Então a punição seria indevida porque não se amolda à figura da norma. Poderia falar até do artigo 47 da lei 9.504, mas primeiro isso não foi alegado pela parte, pela interessada, e também não traria qualquer hipótese de punição, sendo então qualquer debate inefetivo. Pelo exposto, eu voto pelo conhecimento e desprovimento do recurso. Discussão? Também acompanho. Votação unânime, desprover. Número 12 é... Representação número 984-21, recorrente Paulo Roberto Barreto Bornhausen, recorrido Twitter Brasil Rede de Informação Limitada. Não sei que esteja equivocado, me parece que é uma matéria também que foi debatida ontem, né? É. Exatamente igual, senhor presidente. Tem a palavra. Então, trata-se de recurso deposto por Paulo Bornhausen, por sentença que prolatei no juiz oficial, na qual julguei extinta, sem resolução do mérito, por impossibilidade jurídica do pedido, a representação proposta por Twitter Brasil Rede Informática e usuário Giancarlo, sob a alegação de que sua expressão divulgada de forma anônima propaganda eleitoral de conteúdo calunioso. Então, em razões e contrarrazões, as partes mantiveram o posicionamento já adotado no transcorrer do processo. Então, esse é o relatório, senhor presidente. E no mérito, eu conheço do recurso e provo e voto pelo desprovimento, pelas mesmas circunstâncias já analisadas no dia de ontem por Vossas Excelências, de que, primeiro, o Twitter não seria meio de comunicação social, porque, apesar de ser de ampla divulgação, não é de acesso universal, ou seja, eu não poderia, querendo acessar a informação,
embora várias pessoas que fossem os seguidores dele poderiam. E, no mais, também adiro aqui ao posicionamento demonstrado na sessão de ontem pelo Dr. Hélio e Dr. Ivori, de que, do fato de que é uma mensagem típica da imprensa, uma página da imprensa, e não há nenhuma ligação direta que faça restringir essa possibilidade da veiculação da notícia por conta da vontade do candidato. Então, senhor presidente, por essas razões, eu voto pelo conhecimento e desprovimento do recurso. A não ser que tenha havido alguma mudança de posicionamento, me parece que então o resultado seria o mesmo. Né? Ontem o juiz Carlos Góes ficou vencido, o juiz Sérgio também, inclusive citando o caso da Espanha, do Aznar e do Zapatero, e eu também fiquei vencido. Os demais continuam então, né? Acompanha o relator. Então, ficou, né? Por maioria de votos. No caso, é não conhecer, né? Doutor Fernando? Não. É conhecer e desprover. Conhecer e desprover. Ok, então. Por maioria de votos. Senhor presidente, então, informo a publicação de todos os acordos, por mim relatados, e agradeço novamente essa casa pela ótima recepção. A corte é que agradece, juiz Fernando, a sua valiosa e hoje, digamos, como sempre, operosa, né, participação. Esperamos tê-lo. 14 é outro. Né? Tem também o... que é preferência legal aqui? O número 14, recurso eleitoral 313-92-AIG, parte Edson, Renato Dias, Cláudio Fernando Dalvesco. Deixa eu ver aqui a pauta toda aqui. Que eu só tenho a abreviatura aqui. Recorrente é Edson, Renato Dias, coligação Fazendo Mais e Melhor, Rubens Pernaus, Fabrício José Sátiro de Oliveira, Cláudio Fernando Dalvesco e vários outros assistentes aqui, vários outros partidos, sendo relator o juiz Carlos Vicente da Rosa Góes e haverá sustentação oral por parte do Dr. Luiz Magno Pinto Basto Júnior. Com a palavra, senhor relator. Senhor presidente, vou tentar... resumir o próprio relatório, e eu consigno que trata-se de recurso interposto por Edson Renato, Cláudio Fernando, e pela coligação Fazendo Mais e Melhor, contra a sentença proferida pelo juiz de Balneário Camboriú, que julgou procedente a ação de investigação judicial eleitoral proposta pelo Ministério Público para reconhecer a prática de conduta vedada dos agentes públicos Edson Renato, Cláudio Fernando, e condená-los ao pagamento da multa de 30 mil FIES. Em suas razões, Edson Renato e Cláudio Fernando requerem, de início, o recebimento do apelo nos seus efeitos suspensivo e devolutivo. Em preliminar, suscitam a nulidade da sentença pela ausência de citação do então presidente da Câmara dos Vereadores no polo passivo da ação, o argumento de que o servidor público concursado da Prefeitura, Eduardo Ribeiro, estaria, à época dos fatos, cedido àquela instituição legislativa e, pelo cesseamento de defesa, em razão de ilegal inversão do ônus da prova. Sustentam, no mérito, que não haveria prova hábil a confirmar que o ex-servidor, quando ocupante do cargo efetivo vinculado à Prefeitura, ou mesmo quando cedido à Câmara dos Vereadores, teria atuado como advogado da campanha dos investigados, em horário de expediente. Aduzem que tampouco restaria configurada ilegalidade ou improbidade administrativa no ato da exoneração, datado de 13/8/2012, de Eduardo Ribeiro, do cargo efetivo por ele ocupado no Executivo Municipal, com efeitos retroativos a 18/7/2012. Mesmo porque não teria o ex-servidor prestado serviço a partir dessa data. Assevero apenas, a título argumentativo, que a multa aplicada teria sido desproporcional
a gravidade da conduta, porquanto decorrente da realização de atos meramente formais que não teriam tido o condão de causar o desequilíbrio do pleito. Postulo o provimento do recurso para acolher as preliminares suscitadas, declarando nula a sentença ou, alternativamente, julgar improcedente a ação ou ainda dar parcial provimento para reduzir a multa aplicada. Por sua vez, a coligação Fazendo Mais e Melhor apresenta o recurso sustentando que os fatos conteriam gravidade suficiente para causar o desequilíbrio do pleito, porquanto restaria demonstrada a utilização da máquina pública em favor dos investigados durante as eleições, pelo que é imprescindível a reforma da decisão para aplicar as penalidades de cassação do registro ou de diploma acumulado com a multa. Em contrarrazões, Edson Renato e Cláudio Fernando, juntamente com a coligação Proteção e Segurança à Família, suscitam em preliminar a ausência de interesse recursal da coligação Fazendo Mais e Melhor, na qualidade de terceiro prejudicado, porquanto não restaria demonstrado interesse jurídico próprio na reforma da decisão. No mérito, refutam argumentações pendidas no apelo ante a ausência de provas robustas em concursos para a configuração da conduta vedada. O Ministério Público, de primeiro grau, encontra razões, sustenta que não mereceria acolhimento preliminar de nulidade da sentença, pelo não se chamamento ao processo do então presidente da Câmara dos Vereadores, momento porque a matéria já teria sido objeto de decisão do juiz de origem, oportunidade em que teria sido negado seu ingresso à lide. Inclusive, a agravada decisão, o recurso não teria sido conhecido. Aduz, igualmente, que não teria liberdade para formar seu livre convencimento pelo conjunto probatório amealhado, sem que restasse configurado na hipótese violação ao devido processo legal. Do mesmo modo, entende que deva ser rejeitada a preliminar default do interesse de agir do terceiro prejudicado, porquanto, efetivamente, demonstrado o nexo de interdependência entre o direito buscado e a questão debatida nos presentes autos. No mérito, o representante ministerial ratificou na íntegra as alegações finais, por restar evidenciado que o investigado teria se limitado a combater os argumentos anteriormente expendidos. Tocante ao recurso interposto pela coligação Fazendo Mais e Melhor, sustenta que a multa aplicada pelo juiz de origem se mostraria suficiente a gravidade da conduta vedada praticada pelos investigados, além de se prestar como forma de prevenção da prática de novos atos da mesma espécie. A Procuradoria Regional manifesta pelo não conhecimento do recurso interposto pela coligação Fazendo Mais e Melhor, ante a ausência de interesse processual, e no mérito pelo seu desprovimento, e pelo conhecimento daquele oferecido por Edson Renato e Cláudio Fernandes, pela rejeição das preliminares arguidas e no mérito por seu desprovimento. Ulteriormente, restou deferida a admissão do partido do movimento do PMDB de Balneário Camboriú, na qualidade de assistente do requerido Edson Renato, conforme pedido de folhas 510. Em manifestação, o PMDB argumenta que não existiriam nos autos provas hábeis a comprovar a infração eleitoral prevista no artigo 73, inciso 3º, da Lei das Eleições, pelos investigados. Sustenta que tampouco restaria demonstrado o interesse recursal da coligação Fazendo Mais e Melhor, pois ausente o eventual prejuízo com a decisão de primeiro grau, requer o provimento do recurso dos investigados. Com vista dos autos, a Procuradoria ratifica seu parecer anterior. É o relatório, senhor presidente. Com a palavra, o doutor Luiz Magno Pinto Bastos Júnior, para suas alegações. Boa tarde, senhor presidente, senhor relator, senhores julgadores, representante ministerial, servidores desta casa. A questão que muito se falou nesse processo, muitas páginas se gastaram, muitos argumentos foram tecidos, mas a controvérsia ela é extremamente simples. O que está em questão é a suposta prática de uma conduta vedada
em razão da atuação de um servidor público municipal no pleito de Balneário Camboriú. Antes de prosseguir, algumas informações são importantes. Em Balneário Camboriú foi uma eleição altamente belicosa. Foram 16 representações dos dois lados, e essa corte, inclusive, já cassou duas sentenças de cassação do prefeito eleito, já apontou a inexistência de ilícitos eleitorais em uma série de representações, e este, enfim, é a última representação, o último recurso que pende de julgamento em relação às eleições de Balneário Camboriú. A questão, como disse, trata de respeito exclusivamente em relação à conduta vedada, definida no artigo 73, inciso 3º. Os senhores estão cansados de saber, não vou ler o dispositivo legal, mas é importante fixar duas premissas em relação a essa situação. Primeira delas, o caput do 73 define as condutas vedadas tendentes a abolir, ou presume, uma tendência de abalar o equilíbrio no pleito. E quando versa do inciso 3, proíbe, peremptoriamente, que haja a cessão de servidores municipais do Executivo para trabalhar em campanhas. E a própria lei excetua duas situações. Desde que eles trabalhem fora do horário de expediente normal e, a segunda hipótese, desde que eles estejam licenciados. Ou seja, o que é que quer presumir o legislador? O que ele pretende é justamente impedir que servidores públicos remunerados pelo Estado, no tempo em que deveriam prestar serviço público ao Estado, ao município, no caso, nesse espaço de tempo, dediquem-se à campanha eleitoral. Portanto, excelências, qual é a finalidade legislativa? A finalidade legislativa é impedir, coibir que servidores possam, no seu horário de trabalho, ou seja, enquanto deveriam estar trabalhando para o ente que o remunera, prestem serviço para campanhas eleitorais. E, efetivamente, senhores, isto não aconteceu nesses autos. O que acontece? A sentença grave trata de dois fatos diferentes. A única hipótese é o qual? De que o advogado, o senhor Ribeiro, ele era assessor da Câmara Municipal, e um dia antes de licenciar, recebeu a notificação em favor do candidato. Só que não há nenhuma prova em que horário isso aconteceu. E nesse particular, diante da inexistência de prova de que ele teria trabalhado, recebido essa notificação no seu horário de trabalho, qual deveria ter sido a sentença nesse particular? Dizer que, diante da inexistência de provas, não há que se configurar conduta vedada, porque sem que ele trabalhe para a candidatura no seu horário de expediente, não há que se falar de conduta vedada. No entanto, a juíza sentenciante reconheceu, neste caso, conduta vedada, porque disse que cabia ao requerido provar que não foi no seu horário de expediente, em que pese essa prova não ter sido produzida nos autos. Frise-se, o expediente da Câmara de Vereadores é de 1 às 7, a Justiça Eleitoral é de meio-dia às 7, e nos autos há prova de que vários atos praticados pela parte da manhã, portanto, não existe qualquer prova de que tenha sido praticado nesse momento. Mas a segunda questão é a questão mais sintomática, que é a sentença em frente, e que vale a pena chamar a atenção dos senhores nesse momento. O que aconteceu? O servidor municipal, prestou concurso público para o município e foi efetivado no cargo de assistente administrativo em fevereiro de 2011. O que aconteceu? Ele, logo que foi efetivado, ele foi cedido, e o Estatuto Municipal prevê essa hipótese, foi cedido à Câmara de Vereadores para que continuasse prestando um serviço, um cargo comissionado de assessor jurídico na Câmara de Vereadores. Senhores, ele não exerceu nem um único dia a função de auxiliar de administração. No dia que ele foi empossado, foi transferido, foi cedido à Câmara Municipal, e de fevereiro de 2011 até o dia 17 de julho de 2012, ele laborou exclusivamente perante a Câmara Municipal, exercendo um cargo comissionado, como disse, de assessor jurídico. O que ocorre? No dia 17, ele pediu sua exoneração e foi efetivamente exonerado. Só que ele não retornou ao Executivo Municipal para assumir o cargo de efetivo que ele dispunha. O que acontece? Em verdade, ele esqueceu essa situação. O fato é que a vigia, à época, a portaria de cessão dele era de 2 anos de duração, salvo enquanto durar o exercício do mandato, do cargo em comissão. Caberia a ele, então, ao final desse vínculo, retornar ao Executivo Municipal. O que acontece, senhores? Ele não retornou.
ele simplesmente não retornou ao seu cargo de executivo municipal. E nunca laborou para o executivo municipal. Nunca recebeu um único centavo do executivo municipal para atuar para a prefeitura municipal de Balneário Camboriú. Por quê? Se afastou no mesmo dia e quando se exonerou do cargo em comissão, jamais retornou aos autos, à sua função originária. O que acontece? No mês de agosto, há denúncias para de que servidores estão usando conta vedada, então se dá conta e ele vai lá e pede a sua exoneração do cargo de efetivo, que ele deveria ter pedido lá no dia 17 de julho, enfim. O que acontece? Então, a administração municipal concede essa exoneração a pedido, porque está demonstrado nos autos, e, considerando que ele jamais compareceu ao serviço, jamais prestou um único dia de serviço no município de Balneário Camboriú, determinou, então, que esses efeitos retroagissem ao dia 17 de julho, que é a data em que ele se afastou da Câmara de Vereadores Municipal. Diga-se de passagem que esta prática de concessão de fixação de portarias de exoneração com data antecipada, retroativa, ela é extremamente frequente na administração pública municipal, em qualquer administração pública, porque os efeitos decorrentes estão relacionados ao efetivo afastamento do servidor. Inclusive, a administração pública municipal juntou aos autos portaria muito similar, editada pelo prefeito que antecedeu ao candidato à reeleição em 2008, e que também se exonerou uma servidora que não retornou da licença com data retroativa ao final da licença. Por quê? Porque aquela servidora, assim como o senhor Edson, jamais receberam um único centavo da administração municipal do período de 17 de julho até a sua exoneração. O que entendeu a ilustríssima magistrada? Que essa portaria de exoneração retroativa, ela é imoral e pretende o quê? Pretenderia disfarçar uma conduta vedada. Mas, senhores, ainda que eventualmente jamais tivesse tido essa portaria, não houve nenhum momento a conduta vedada. Por que, excelências? Qual é o propósito da legislação? É impedir que servidores remunerados pela fazenda, pelo erário público, prestem serviço no seu horário de trabalho a quem? A qualquer candidato. E no caso dos autos, excelências, no período em que esses efeitos retroativos da portaria, no período em que aconteceu esses efeitos, ele jamais retornou. Nos memorandos que eles foram entregues semana passada e que foram entregues ao relator e a todos os senhores, foram acostados não só as razões, mas também a ficha funcional do senhor Edson, da Prefeitura Municipal. E lá consta que nunca houve um único dia elaborado. E essa circunstância, senhores, foi reconhecida pela juíza como irrelevante. Segundo a juíza, o fato dele nunca ter trabalhado e o fato de nunca ter recebido pelos cofres municipais do Executivo Municipal seriam indiferentes, porque teria sido imoral esse ato administrativo que exonerou com efeito retroativo. Excelência, o que se pugna nesse recurso é que essa sentença seja totalmente reformada, porque não há qualquer dúvida de que não houve conduta vedada nessa situação. E reitero, só poderia se falar de conduta vedada se eu tivesse diante de situação em que o erário público estivesse remunerando, bancando uma candidatura, que não é a hipótese dos autos, porque o servidor se encontrava afastado, licenciado. E a legislação eleitoral, quando excetua a hipótese de licença, não condiciona a que situação essa licença poderia acontecer. E o que importa, para fins de configuração ou não da conduta vedada, é a configuração ou não de uma utilização da máquina administrativa em favor de um candidato. E sem que um servidor esteja atuando, laborando perante aquela fazenda pelo erário municipal, sem que ele esteja sendo remunerado com qualquer centavo do erário municipal, excelências, não há como se falar na existência de conduta vedada. Porque não há qualquer proveito por parte do chefe do executivo ou do candidato beneficiado, por uma razão muito simples. Não há recurso público sendo investido na campanha por força do envolvimento daquele servidor que exonerou-se do cargo efetivamente que ele ocupava. Por estas razões, excelência, os recorrentes pugnam pelo conhecimento do seu recurso e pela reforma integral da sentença para afastar a existência de qualquer tipo de ato ilícito.
Não há que se falar de medida de ilustrativa para impedir que essa situação aconteça, porque não há qualquer tipo de ato ilícito praticado. Repito, não há qualquer ilícito praticado porque o servidor não estava laborando efetivamente para o Executivo Municipal. E essa atuação efetiva é condição fixada pela legislação para que eu possa configurar a conduta vedada. E, por fim, excelências, há de argumentando tanto, caso eventualmente essa corte entenda, só a título argumentativo, de que há o ilícito, sem sombra de dúvidas, a fixação, a multa fixada, ela foi absolutamente excessiva. Em 30 mil FIIs individual, ela é excessiva, não se coaduna com os precedentes desta corte. E digo mais, ainda que eventualmente se entenda que essa multa deva ser fixada, pugna para que haja a fixação de forma solidária, porque o vice-prefeito não participou em absolutamente nada do ato impugnado, e há precedentes dessa corte, da lavra do juiz Ivori, que defendem que nessas hipóteses ou hipóteses similares, nós não tenhamos a solidariedade, devemos aplicar a multa solidária. Excelência, essa é a razão pela qual pugnamos pela reforma integral da sentença. Muito obrigado pela atenção. Pois não, retorno a palavra ao seu relator. Eu, doutor Góes, observei aqui, já que tem várias preliminares, e para a gente poder ordenar, sistematizar a ordem de julgamento, eu pediria, à medida que Vossa Excelência fosse expondo cada uma dessas preliminares aí, que nós pudéssemos botá-las em separado, porque me parece que vai ficar mais certo, compreensível. Correto. Senhor presidente, então eu já entro direto nas preliminares. A primeira, nulidade da sentença ante a ausência do presidente da Câmara de Vereadores no polo passivo da ação. Edson Renato e Cláudio Fernando, sustento que, muito embora Eduardo Ribeiro fosse servidor público efetivo da Prefeitura de Balneário Camboriú, estaria, à época dos fatos, cedido à Câmara de Vereadores daquela municipalidade, pelo que seria imprescindível o ingresso no feito do agente público responsável pela conduta tida como vedada, ou seja, o presidente da Casa Legislativa, mesmo porque ausente o alegado benefício em favor dos investigados. A questão já foi objeto de discussão no juiz de origem, oportunidade em que restou indeferido o pleito, com fundamento na celeridade estabelecida pelo rito do artigo 22 da Lei Complementar 64. Dessa decisão, aliás, restou interposto devido ao agravo instrumento, o qual não foi admitido por esse tribunal. De igual modo, não assiste razão aos recorrentes, já que a responsabilidade pela prática do ato vedado recai sobre os próprios investigados, ou seja, Edson Renato e Cláudio Fernando, uma vez que Eduardo Ribeiro ocupava o cargo de assistente administrativo, em caráter efetivo, na administração municipal de Camboriú. No ponto, oportuno observar que a cessão de Eduardo Ribeiro para a Câmara apresentava caráter eminentemente precário, pois decorrente apenas de nomeação para o exercício do cargo comissionado de assessor jurídico, o que implica dizer que, uma vez exonerado o servidor, imperioso seria o seu retorno ao órgão que se encontrava vinculado, conforme inclusive consignado na portaria 16.390, de 2011, que concedeu o afastamento. Por conseguinte, a partir de 19/7/2012, um dia após a publicação da portaria de exoneração no Diário da Cidade pela Câmara de Vereadores, a pedido de Eduardo Ribeiro, do cargo em comissão de assessor jurídico, evidentemente que o servidor estaria compelido a reassumir as funções naquele executivo municipal, sob pena de demissão, inclusive. Assim, não há que se falar na responsabilização do então presidente da Câmara por serviços prestados pelo servidor público Eduardo, em prol da campanha dos investigados, mesmo porque, para a configuração da conduta vedada previsto no inciso 3º do artigo 73 da Lei das Eleições, a responsabilidade do agente público não pode ser meramente presumida. E, nesse sentido, cito um precedente do Tribunal Superior Eleitoral, que eu dispenso a leitura. Nessa condição, senhor presidente, estou rejeitando essa prefacial. Pois é, em discussão ao voto do seu relator, que rejeita a nulidade da sentença pela ausência do presidente da Câmara de Vereadores no polo passivo. Eu corto? Então, votação unânime, rejeitar essa preliminar.
Pode continuar. A segunda preliminar é a nulidade da sentença ante o cerceamento de defesa pela inversão do ônus da prova. Insurge-se Edson e Cláudio sobre o trecho específico da sentença, na qual entende lhes teria sido exigida a prova de que o recebimento da notificação por Eduardo Ribeiro no dia 12 de setembro de 2012 não se dera durante o horário de expediente ordinário da Câmara de Vereadores, conforme especificam, diz a sentença. No entanto, Eduardo Ribeiro praticou vários atos em defesa dos investigados no horário de expediente. Enquanto esteve na Câmara de Vereadores, um ato foi apontado pelo nobre representante ministerial, o recebimento da notificação do candidato Edson Renato Dias, expedido pela Justiça Eleitoral nos autos 105, dígito 11, impugnação do registro de candidatura, no dia 12 de setembro de 2012, folhas 42. Os investigados, em negrito destaquei, os investigados mencionaram que não há prova do horário em que tal ato seria realizado. Contudo, tendo em vista que o cartório eleitoral, ordinariamente, funciona das 12 às 19 horas, competia aos mesmos a comprovação de que tal ato aconteceu fora do horário de expediente normal, o que não ocorreu. Prosseguindo, aduzem que, ao lhe ser exigida a prova de efetiva prática de conduta vedada, teria sido desrespeitado o princípio do devido processo legal, razão pela qual seria nula a decisão de primeiro grau, sem razão, contudo, os representados. Com efeito, muito embora tenha constatado da decisão referida afirmação, o fato não se mostra por si só suficiente para justificar a nulidade da sentença prolatada, notadamente porque teria o então servidor público Eduardo Ribeiro praticado outros atos advocatícios em favor da campanha dos recorrentes, em horário de expediente, conforme demonstraria o conjunto probatório amealhado, fato que teria sido levado em consideração pela magistrada ao firmar seu convencimento. Nesse sentido, aliás, é o entendimento do ilustre procurador regional eleitoral, Dr. André Stefano Bertual, consoante parecer de folha 491-502, e que está transcrito no meu voto, que eu também pediria dispensa de sua leitura. Dessa forma, senhor presidente, eu estou também rejeitando essa preliminar. Em discussão, o voto do relator, que rejeita o cerceamento de defesa. Por votação unânime, também rejeitar a nulidade de sentença pelo cerceamento de defesa. Terceira, a ausência de interesse recursal da coligação fazendo mais e melhor na qualidade de terceiro prejudicado. A coligação Proteção e Segurança Família, Edson Renato e Cláudio Fernando, suscitam a falta de interesse de agir da coligação fazendo mais e melhor de Rubens Espernal e Fabrício José Satiro, ao argumento de que, ainda que houvesse a condenação dos representados na penalidade de cassação, não assumiria o segundo colocado no pleito de 2012, pois teriam os ora representados sido eleito com mais de 50% dos votos, pelo que é inafastável, na hipótese, a realização de nova eleição municipal. De fato, o aludido recurso também não merece ser conhecido. Não restou efetivamente demonstrado o interesse judicial da coligação fazendo mais e melhor, de Rubens Pernal e Fabrício José, apto a assegurar o direito de recorrer da decisão que tão somente aplicou a penalidade de multa pela prática de conduta vedada pelo artigo 73, inciso 3º da Lei das Eleições, a Edson Renato e Cláudio Fernando. O mero fato de serem adversários diretos dos representados nas eleições de 2012 não lhes garante o direito de, na qualidade de terceiro prejudicados, interporem recurso da decisão proferida nessa ação, pois o suposto prejuízo limita-se à questão de fato. Além disso, acaso fosse acolhida a tese por eles aventada, referente à gravidade da conduta perpetrada, que, no seu entender, teria causado forte desequilíbrio no pleito, não lhes seria tampouco assegurado o direito de participar de nova eleição, impondo-se, portanto, a rejeição também dessa preliminar. A propósito,
pronunciou-se o recente Tribunal Superior Eleitoral com relação a essa matéria, também em base de declaração no recurso especial 45060, de 27/3/2012, da qual foi relatora a ministra Laurita Hilário Vaz. No mesmo sentido, a interdição conferida à matéria pela Procuradoria Regional Eleitoral, conforme destaco o meu voto. Então, nessas condições, senhor presidente, também eu considero ultrapassada a preferencial para que eu possa adentrar o mérito da questão. Ah, então, em discussão e votação, a parte do voto que rejeita a alegação de interesse recursal na qualidade de terceiro prejudicado. Todos de acordo também. Pode continuar. Quanto ao mérito, senhor presidente, eminente juízo, busca-se, por meio do presente recurso, a reforma da sentença para que seja afastada a prática de conduta vedada por parte de Edson Renato e Cláudio Fernando, que, na condição de agentes públicos do município de Camboriú, teriam utilizado o serviço advocatício do servidor público municipal Eduardo Ribeiro, cedido à Câmara de Vereadores, para o exercício de cargo comissionado de assessor jurídico, durante o horário de expediente, na condição de representante legal da coligação pela qual concorreram os investigados no pleito 2012, bem como a aplicação das disposições previstas no artigo 73, inciso 3º, parágrafo 4º, da Lei 9.504. E aqui também transcrevo esses dispositivos, que eu dispenso a sua leitura, e prossigo. Afirmam os recorrentes que não haveria prova hábil a confirmar que o ex-servidor, enquanto ocupando o cargo efetivo vinculado à Prefeitura, ou mesmo quando cedido à Câmara de Vereadores de Camboriú, teria atuado como advogado da campanha dos investigados, em horário de expediente. Importa registrar, de início, que restou comprovado nos autos que Eduardo Ribeiro se encontrava efetivamente vinculado àquele executivo municipal até o dia 13/8/2012. Com efeito, a portaria 16.390, subscrito por Edson Renato, que concedeu o afastamento de Eduardo Ribeiro para o exercício do cargo em comissão de assessor jurídico da Câmara Municipal, determinava o retorno imediato do servidor ao cargo de origem, tão logo cessada a causa do afastamento. Assim consignando, artigo 2º, considerando-se prorrogativo, diz a portaria, considerando-se prorrogativo do artigo 29 da Lei Municipal 1069-91, ou quando da cessação do fato originador da licença, o que ocorrer primeiro, o servidor deverá retornar imediatamente ao exercício das atribuições do seu cargo neste município, independentemente de qualquer ato por parte dessa administração, sob pena, além do desconto na remuneração, de ficar caracterizado o abandono do cargo, sujeito após instauração do competente procedimento disciplinar, a pena de demissão. Fecho aspas. Além disso, a publicação da portaria de exoneração do servidor do cargo em comissão da Câmara de Vereadores ocorreu em 18/7/2012, pelo que seria obrigatório seu retorno a partir do dia 19/7/2012, para exercer as atribuições inerentes ao cargo efetivo no Executivo Municipal. Desse modo, mostra-se contraditório o contido na portaria 17.998, também subscrita por Edson Renato Dias, em 13/8/2012, que exonerou a pedido o senhor Eduardo Ribeiro, com data retroativa ao dia 18/7/2012, pois uma das justificativas para o ato seria a aparente não representação do servidor após o término da sessão à Câmara de Vereadores. Essa portaria, senhor presidente, eu até passei a cópia ao juiz L e pedi para que também circulasse entre os demais colegas para que pudesse examiná-la. Ora, acaso isso tivesse realmente ocorrido, imperioso seria a abertura de processo administrativo e não a simples exoneração do servidor faltoso. Quer parecer, pois, que o efeito retroativo conferido na portaria de exoneração de Eduardo Ribeiro constitui uma verdadeira tentativa de burla à norma eleitoral. Além disso,
O próprio termo de rescisão confirma que o aviso prévio do servidor ocorreu tão somente a partir do dia 13 de 8 de 2012. Em negrito, eu consigo. Reforça a certeza do estratagema montado pelos recorrentes, o depoimento prestado por Eduardo Ribeiro, que, em juízo, afirmou que o pedido de exoneração da Prefeitura foi formulado no dia 13 de 8 de 2012, porque viram, através da imprensa, a divulgação da questão relativa à eventual conduta vedada do agente público. Do mesmo modo, o testemunho prestado por José Fernando Marchiori, ao declarar que não seria procedimento comum a retroatividade dos atos administrativos naquele ente municipal. E aqui, eu consigno desse depoimento, em negrito, destaco o seguinte, que na época que o depoente foi secretário municipal da administração, não havia pedido exoneração de funcionário com data retroativa. O máximo era a solicitação de que o deferimento do pedido se desse com data de seu efetivo protocolo. Prosseguindo, diante disso, não há dúvidas de que os recorrentes tentaram, de modo dissimulado, com aparente retroatividade do ato administrativo, afastar o caráter irregular da atividade advocatícia prestada por Eduardo Ribeiro no interregno de 19 de 7 a 13 de 8 de 2012, em prol da campanha à reeleição dos investigados. Sobre esse aspecto, reportam bem as bem lançadas conclusões da ilustre juíza doutora Alaide Maria Noli acerca da matéria sob exame, aonde adoto como matéria como razão de decidir e consigno o seguinte, da sentença. Registra-se que, quando os investigados otorgaram poderes para o advogado Eduardo Ribeiro, representá-lo perante a Justiça Eleitoral, 18 de setembro de 2012, tinham conhecimento do vínculo funcional daquele procurador com o município de Balneário Camboriú, pois são chefes do Executivo Municipal, prefeito e vice-prefeito, e mesmo assim, escolheram aquele profissional para atuar na defesa de seus interesses no período eleitoral. Os investigados conheciam também a situação funcional, entre aspas, irregular, em que Eduardo Ribeiro se encontrava perante a Prefeitura, pois, exonerado do cargo em comissão que exercia na Câmara Municipal de Vereadores, deveria, conforme expressamente consta na portaria que concedeu o seu afastamento, se apresentar ao município. Folhas 27. Ressalta-se que o município, chefiado pelos representados, não tomou nenhuma providência para advertir o servidor de que deveria retornar ao seu posto ou instaurou o processo administrativo para sua demissão. E nesse sentido prossegue a sentença, que eu também vou dispensar sua leitura e prosseguir no meu voto. Demais disso, do cotejo dos dados em análise, tem-se que restar o demonstrado os fatos narrados na inicial, comprovando-se, portanto, a materialidade da conduta imputada aos recorrentes. Efetivamente, o servidor no período vedado teria praticado as seguintes condutas. Primeiro, cópia da notificação para apresentação de contestação no registro de candidatura 105.11, referente ao pedido de registro de candidatura dos recorrentes recebida por Eduardo Ribeiro em 12 de setembro de 2012, numa quinta-feira. Segundo, cópia do instrumento de procuração em que Edson Renato concede a Eduardo Ribeiro poderes para representá-lo no juízo eleitoral em todos os atos e ações pertinentes às eleições de 2012, datado de 18 de setembro de 2012, quarta-feira. Terceiro, ata de audiência realizada no juízo da 56ª Zona Eleitoral no dia 26 de setembro de 2012, numa quinta-feira, às 16 horas. Para definir a suspensão ou não da propaganda eleitoral por meio de carros de som em Balneário Camboriú no pleito de 2012, que restou subscrita por Eduardo Ribeiro como representante do PMDB. 4. Cópia do mandado de notificação efetuado pelo cartório a coligação de proteção à segurança à família efetivamente recebida por seu representante legal, ou seja, Eduardo Ribeiro,
no dia 27 de setembro de 2012, numa sexta-feira, para apresentação na defesa no registro de candidatura 105.11. Quinto, cópia da certidão extraída dos autos do registro de candidatura 105.11, datada de 27 de setembro de 2012, às 15h20, de uma sexta-feira, que comprova o comparecimento do Eduardo Ribeiro no cartório eleitoral, para o recebimento da intimação em nome da coligação recorrente. Sexto e último, cópia da ata da primeira reunião sobre o plano de mídia, ocorrida em 10 de 8 de 2012, às 16h30, no cartório eleitoral, em que Eduardo Ribeiro atuou como representante das coligações, a chapa majoritária e proporcional, folhas 246 250. Além disso, no que se refere especificamente ao dia 27 de setembro de 2012, não se sustenta a assertiva dos recorrentes de que o recebimento de notificações por Eduardo Ribeiro para apresentar defesa no processo registro de candidatura de Renato, Edson Renato e de Cláudio Fernando e de outros vereadores teria sido dado somente no período matutino. Movimento porque as cópias do mandato por eles apresentados referem-se a pedidos de registro de candidaturas apenas dos vereadores Orlando Agioletti Júnior e Jorge Otávio Cachel, partes alheias à presente lide. Sustentam, ademais, os recorrentes que o ato de exoneração do servidor em questão não seria ilegal ou improbo, já que o vínculo empregatício foi efetivamente rompido, não tendo ele realizado qualquer atividade na administração pública a partir da data referida, 18 de setembro de 2012, estando justificada a retroatividade operada. Todavia, importa registrar que não compete a essa justiça especializada a discussão acerca da ilegalidade ou da improbidade dos atos de gestão do chefe executivo de Camboriú no exercício do cargo, mas tão somente aqueles atos considerados vedados pela norma eleitoral vigente, além dos que, eventualmente, possam causar desequilíbrio no pleito. Diante disso, não há como afastar a ocorrência dos fatos narrados, porquanto coeso o acervo probatório carregado aos autos. Enfim, há que se anuir a conclusão adotada pela juíza sentenciante, doutora Laide, cujas bem lançadas conclusões também transcreviam o meu voto, adotando como matéria de decidir. E prossigo no meu voto, uma vez verificada a ocorrência de uma das hipóteses capituladas no artigo 73 da lei das eleições, necessário aferir os reflexos que o ato ilícito poderia ter causado na disputa eleitoral, ou melhor, explicitando a gravidade da conduta praticada. Para aplicação dos consecutários da lei, deve ser observado o princípio da proporcionalidade, graduando-se a sanção em conformidade com a gravidade do ilícito eleitoral. No caso, a magistrada a qual aplicou tão somente a penalidade de multa, fixando-a acima do mínimo legal, com fundamento no número de atos praticados pelo advogado Eduardo Ribeiro, no período aproximado de 30 dias, contados a partir do registro de candidatura a favor dos horas recorrentes à reeleição, conforme o texto da sentença, que também eu destaco em meu voto. Contudo, na hipótese, tenho que a multa combinada é demasiado e desproporcional à gravidade do indigitado ilícito. Com efeito, não se pode verificar com a devida certeza os eventuais reflexos que as ações perpetradas geraram no eleitorado. Tampouco a dimensão no desequilíbrio do pleito, uma vez que a utilização do serviço advocatício de Eduardo Ribeiro limitar-se apenas à primeira fase do processo do período eleitoral, notadamente durante o registro da candidatura. Diante disso, mostra-se evidente, a meu sentir, que os fatos narrados não teriam gravidade bastante para afetar a legitimidade e a regularidade do resultado do pleito. Nesse contexto, firmo nos princípios da proporcionalidade e da razoabilidade, considerando a capacidade econômica dos recorrentes, a teor do disposto do artigo 367, primeiro do Código Eleitoral, entendo possível a redução da penalidade pecuniária de 30 mil UFIs para 10 mil UFIs para cada um dos recorrentes. E, nesse sentido, eu também cito precedentes dessa Corte
que trata do acordo 28.104, de 3/4/2013, relator desembargador Luiz César Medeiros. Concluindo, conheço do recurso e a ele dou provimento parcial provimento, apenas para reduzir a multa combinada a cada um dos recorrentes, Edson e Cláudio, para 10 mil o FIS, que convertido à época dos fatos, totalizariam R$ 10.641, na forma determinada pelo artigo 50, parágrafo 4 da resolução TCE 23.370. É assim como eu voto, senhor presidente. E faço assim aqui só, concluindo meu voto, com relação à penalidade, eu fixei nesses valores para cada um dos representados, mas, embora tenha um pedido alternativo da defesa para que seja fixado em valor mínimo. Então, dessa forma, eu fico à disposição da corte para qualquer esclarecimento, mas essas são as condições do meu voto. A questão parece até no começo meio... Parece meio um cipual aqui, mas depois parece que a gente tem até uma visão do que teriam sido os fatos. Agora, em primeiro lugar, eu vou ter celoso aí até ao voto do seu relator, né, que, digamos, dentro da sua ótica aqui, ele apresentou bem os fatos e o seu fundamento. O que me chama a atenção aqui, pelo menos pelo memorial que eu recebi da defesa, é que não há nenhuma negativa com relação a efetiva, né, que ocorreu, realmente a propaganda eleitoral aqui por parte dessa pessoa, desse servidor. Mas a tônica da defesa aqui é de que ela, de fato, ela nunca, digamos, foi funcionária ou nunca exerceu o cargo no executivo. Desde logo foi colocada à disposição do legislativo e, principalmente, também que, com relação ao cargo do executivo aqui, teria havido aqui um equívoco quanto à exoneração tempestiva, no momento azado, no momento oportuno, e que isso ocorreu posteriormente e com data posterior, mas efeito retroativo àquele que seria, de fato, a efetiva. Eu posso estar equivocado, eu pediria até que o relator me corrigisse, porque eu estou pegando aqui pelo memorial, talvez eu esteja cometendo algum equívoco aqui com relação aos fatos. Mas o que eu peguei aqui, o que eu dependi foi esse. Olha, houve realmente, houve afastamento e tal, mas de fato, mas não o de direito no momento oportuno, e isso foi feito lá depois com data, com efeito retroativo. Posteriormente, com efeito retroativo, aonde estaria já uma das irregularidades de acordo com a juíza e de acordo com o voto da Vossa Excelência. É isso? Na verdade, existe a confirmação de todos esses fatos pela própria defesa, né? E até no meu voto, o aviso no termo de rescisão, que confirma o aviso prévio do servidor, ocorreu em dia 13 de 8 de 2012. E aí, um depoimento prestado por Eduardo Ribeiro, que é o advogado que fez a primeira parte da campanha dos representados, em juízo ele afirmou, em aspas, em negrito eu coloco aqui, que o pedido de exoneração da prefeitura foi formulado no dia 13 de 8 de 2012, porque viram através da imprensa a divulgação da questão relativa à eventual conduta vedada ao agente público. Então, realmente, ele reconhece, o doutor Magno, que é um advogado combativo dessa corte, né? Ele até colocou na sustentação dele que é um procedimento corriqueiro da administração,
esses fatos. Não entendi. Eles reconheceram até quando foram alertados ali pela imprensa, olha, nós deixamos de formular, ou digamos assim, de fazer a exoneração no momento oportuno. O que, a princípio, não, que eu quero dizer é o seguinte, não quer necessariamente dizer que não tenha sido a realidade. Agora, não estou aqui nem emitindo nenhum juízo de valor no momento, mas o que eu quero dizer é o seguinte, isso não quer dizer o seguinte, que não tenha sido a realidade. Mas, por uma irregularidade, por um cochilo, por qualquer motivo, eles não o fizeram e aí estourou o negócio. Olha, estão fazendo, né, é uma conduta vedada. Agora, a minha preocupação é que o simples fato de ser com efeito retroativo, de acordo com o que eu entendi ali do entendimento da doutora Alaide Nolli, né? Porque foi a doutora Alaide, né? Porque tem duas Nolli lá naquela comarca, a doutora Patrícia, se não me falha a memória, que também trabalha lá. Que isso, no meu entender, não, automaticamente não gera uma conduta vedada por lei. E sabe por quê, doutor Góes, que eu falo isso? Porque senão, nós no Tribunal de Justiça aqui de Santa Catarina, o embargador Sérgio deve saber disso, em várias oportunidades, quando uma aposentadoria até de desembargador, nós tivemos esses casos recentemente, até por implemento da idade, né? E não há uma sessão, e não se marca uma sessão, se reconhece lá com efeito retroativo. Nós temos eminentes colegas que se aposentaram recentemente em que o Tribunal de Justiça fez isso. Né? E às vezes nem só por causa da idade, por outro fator, até de saúde, qualquer coisa. Então, eu acho que o efeito retroativo, às vezes, é a única maneira de se contornar, de se adaptar o legal ao real. Então, muitas vezes, a pessoa realmente, a aposentadoria aconteceu lá, não foi feita no momento oportuno o ato, mas o ato é feito posteriormente, com efeito retroativo. E até recentemente nós tivemos até uma questão bastante tormentosa entre a precedência de juízo, o que diria que valeu o efeito retroativo, a data do ato, essas coisas. Eu falo só isso aí pela circunstância de que, segundo o memorial, né, eles reconhecem realmente essa questão, essa irregularidade, mas a tese da defesa é a de que não teria havido, por exemplo, o seguinte, o que a lei veda, ou seja, que ele continuou lá de fato como um servidor municipal e nessa condição de servidor municipal do executivo, no caso, estivesse fazendo propaganda eleitoral. Ou seja, ele realmente fez a propaganda, mas ele de fato não seria mais um servidor, o que veio a ser legalizado, digamos, posteriormente com esse ato com efeito retroativo. Então, me parece que o cerne da questão estaria aí. Não estou nem emitindo um juízo de valor ainda, mas o que eu estou notando é que a defesa está se baseando nisso. Então, em discussão, o voto do relator aqui, no caso, que dá apenas provimento parcial ao recurso e diminui o valor da multa combinada para a sanção aqui de 10 mil, né? 10.641 para cada um, é isso? É, exatamente. É. Não seria solidário, eu até estaria propenso a aplicar a solidariedade dessa multa. É. Mas... Que ainda não é o projeto, no meu projeto que, não, está, que ainda é, não é o mínimo, né, doutor Góes? Então... O valor de 5 mil para cada um. É, isso aí já seria com relação à sanção depois, né? Então, em discussão, o mérito da questão, eu, né, apenas fiz uma questão aqui de colocar aqui que tem essa alegação da defesa aqui, que me parece que é a tônica do recurso mesmo, né? Em discussão aqui. Senhor presidente, se me permite um pequeno esclarecimento de fato. É só que as testemunhas que foram ouvidas, todas elas reconheceram que ele nunca retornou ao trabalho. Então, a prova documental e testemunhal é de que ele nunca retornou ao trabalho. É só esclarecimento fático. É, eu sei. O excelente está colocando aqui, de certa maneira, eu coloquei que já era a tese da defesa, e que apenas teria havido a formalização com efeito retroativo, né, daquilo que, de fato, teria acontecido desde o início. É isso. Senhor Pois não? Senhor presidente,
Eu concordo com o relator, voto no mesmo sentido, até porque numa campanha eleitoral deve-se tomar todos os cuidados, e principalmente o senhor, aqui o advogado, é um advogado, o senhor Eduardo é um advogado, ele mais do que os outros devem saber disso, e além do mais, somente se alterou, fez-se uma portaria retroativa quando divulgado pela imprensa, quando se foi atrás disso. Caso contrário, isso teria passado e certamente ele estaria defendendo, no meu modo de entender, o prefeito sendo remunerado pelo município. Só que aqui na questão da multa, eu daria 10 mil reais, 10.641, de forma solidária, apenas uma vez reduziria pela metade o fixado pelo Dr. Góes. Vamos pela... Senhor presidente, eu acompanho o relator. Pois não. Tá. Doutor Ivori. Senhor presidente, eu acompanho o relator, mas na questão da multa, eu penso também que ela deve ser solidária, porque o fato é um só, é indivisível entre os dois autores, o fato. Uhum. Então, eu... Pois não. Juiz... Sérgio? Eu tenho já um voto aqui no tribunal dessa questão de portaria com efeitos retroativos, no caso de Bom Jardim. Né? Ele era secretário, né? Praticou atos mesmo após, já no período que ele não poderia, já por causa do período de afastamento. Aí afastaram, colocaram numa data, só que naquela data a numeração coincidia. Então houve a prática, né, de uma conduta vedada. Por essas razões eu vou acompanhar o eminente relator, mas eu sou também, como doutor Ivori, questão da multa, eu entendo que deve haver solidariedade. Se não houver solidariedade, eu acompanho o doutor Fontana, e reduzindo para 5 mil reais. Eu quero deixar bem claro que eu coloquei essa questão aqui só para deixar traçados, fixados aqui os parâmetros da defesa para não haver nessa alegar. Mas eu também concordo plenamente com o relator e até com o adendo do juiz Wilson Fontana, de que aqui eu até fiz isso para, de repente, até não colocar o nosso próprio Tribunal de Justiça numa saia justa, né, dizer que lá eu votei muitas vezes pelo fato de se reconhecer o efeito retroativo, mas que aqui a situação é diferente. A situação de fazer esse ato retroativo, eu acho possível, isso acontece mesmo, né? É porque eu acabei de assinar esses dias uma portaria aqui com efeito retroativo. A possibilidade de transformar, vamos assim, de dar afeição burocrática para o ato. Então, elaborar o ato, publicar, isso somente pode consumir o tempo, então é corriqueiramente no direito administrativo fazer a retroatividade. Mas aqui... Não é, eu acho que não é a mesma gravidade daquele caso lá de Bom Jardim, mas também dá para defender, como foi defendido, que o ato acabou surgindo para esquentar a situação, né? Então seria uma casualidade. É. Então, em tese, seria possível. Como não estamos negando a possibilidade de retroatividade do ato administrativo, mas nesse caso... Mas nesse período de tempo que abrangeu a retroatividade, ele praticou o ato de defesa da candidatura. Aí é que eu entendo que... É pelas circunstâncias todas, aí sai na imprensa, aí que se correu atrás, então a coisa ficou... E convenhamos, eu acho assim, e desde o FIR separado... Eu quero deixar bem claro que eu fiz a minha manifestação dizendo que há possibilidade, sim, na administração pública, de você fazer com efeito retroativo, mas desde que isso, na verdade, seja algo que... para reparar uma mera irregularidade, mas aqui... Me parece que a questão seria para legalizar o ilegal, né? E aí a coisa já tem outro contorno, eu também acompanho o relator. Então, e inclusive com relação ao valor e à solidariedade. Então, eu acho que... Ah, não, o voto não era... O voto não... Para cada um. Para cada um. Houve aqui a divergência, eu não tenho qualquer constrangimento de adaptar essa... Então, Vossa Excelência, no caso, acolhe aqui a manifestação, me parece que foi inaugurada pelo juiz Ivori, encampada...
Na verdade, eu acho que não ficou bem entendido. Se nós não mantivermos mantivermos a solidariedade, eu fixaria em 5 mil e... Em 5 mil... Me no parece final, que, seria, seria me a mesma coisa. Então, se nós aplicarmos a solidariedade, eu concordo que sejam até 10 mil. Os 5 mil sem solidariedade acaba dando mais, porque cada um pode responder por 5 mil. Tem mais do que dois aqui, no caso, então já seria mais do que 10 mil. Mas me parece que a gente pode chegar a um consenso, né, juiz Wilson e os demais. Pode ser 10 mil. É 10 mil com solidariedade, e o relator me parece que também acompanharia. 10.641 de forma solidária. Então está. Estamos de acordo? Ah, sim, claro, mas essa é a correção, ela, ainda ontem nós destacamos isso, que né, sempre consta, até foi no caso do mesmo relator, que, né, eu até alertei para que colocasse a correção para evitar essa discussão posterior na hora de executar. Então, está de acordo? Bem claro? Ficou claro? Pois não. Eu só vou fazer essa retificaçãozinha. Presidente, para... também daria como publicado já. Para posterior publicado. Nós temos agora aqui o 15. Se o juiz Sérgio Bastos assentir, eu pediria para me afastar rapidamente. Agora é realmente com medicamento, não é? Aplicar uma insulina. Tudo bem, senhor presidente. Esteja à vontade. E que assumisse, então, a presidência até que eu pudesse retornar ao recinto. Tá, pois não. É o número 15. Número 15, prestação de contas número 7025-2012. Prestação de contas, partido político, exercício financeiro 2011, democratas, relator... Juiz Carlos Vicente da Rosa Borges. Senhor presidente, obrigado. Senhor presidente, essa questão ontem eu trouxe também outra pressão de contas do Democratas, então segue na mesma linha. Eu pediria, o voto está na tela. Eu estou desaprovando as contas do DEM, relativo ao exercício 2011, com a determinação da devolução ao fundo partidário do montante de R$ 5.400, devidamente atualizado, nos termos das decisões proferidas pela presidência deste tribunal, nas prestações de contas 9.549, 9.580, relativo aos recursos financeiros recebidos de fonte vedada, além da suspensão das novas cotas do fundo partidário pelo período de 6 meses, nos termos do artigo 37 da Lei 9.096. São matérias já conhecidas dessa coisa, senhor presidente, então que eu... Esse é seu voto ainda em votação? Senhor presidente, eu só quero destacar uma questão aqui desse processo, que é uma questão que o juiz Góes, inclusive, trouxe ontem. Que o partido aqui ele foi punido com a suspensão do repasse do fundo partidário, não é? E posteriormente recebeu verbas do partido, do Diretório Nacional. Certo. Né? Então, o que acontece nesses casos? É uma frustração da punição que é imposta aqui pelo tribunal. O tribunal pune, mas não pode receber recurso do fundo partidário. E o Partido Nacional, o Diretório Superior vem e paga as despesas. Exatamente. E paga as despesas. Então, essa situação, ela torna inócua a punição que é aplicada aqui pelo tribunal. Esta verba do Diretório Nacional é também originária do fundo partidário, é verba, não é assim? Do fundo, é. Mas se está proibido, como é que o Diretório Nacional pode? Eu não sei. Não, não... Eu acrescentei até com a permissão do juiz Ivori, na minha emenda, ao final da primeira da emenda, em razão da decisão, da orientação do TSE, eu coloquei, o TSE afirmou o entendimento de que a Direção Nacional do Partido Político está autorizada a quitar a despesa dos órgãos regionais, desde que vitais ao funcionamento e manutenção das atividades partidárias.
então, é o entendimento da Corte Superior, que mesmo que esteja com essa sanção, mas para manter o diretório, ela seria obrigada a receber. Eu sei dessa preocupação do juiz Ivori, é uma situação meio interessante. Eu concordo, realmente é a orientação do Tribunal Superior Eleitoral e também penso em segui-la, não é? Mas tô tentando achar aqui a lei dos partidos. E está aqui. Apenas... então, efetivamente, o TSE ele entende que nessa hipótese de em que houve a punição de suspensão do repasse, o diretório imediatamente superior poderia pagar as despesas. Né? A minha ressalva apenas, e penso até que não contraria aqui o voto do relator, diz respeito para que essa corte realmente restringisse essas hipóteses ao inciso 1 do artigo 44 da Lei dos Partidos Políticos, que diz respeito à aplicação dos recursos do fundo na manutenção da sede, serviços, permitindo o pagamento de pessoal. Porque o fundo também pode ser aplicado em outras áreas, como propaganda doutrinária e política, alistamento e campanhas eleitorais, criação e manutenção de institutos, criação e manutenção de programas de promoção e difusão da mulher. O fundo também pode ser aplicado nessas outras áreas, mas essas não são essenciais ao partido. Né? Eu estou em dúvida, eu vou pedir vista. Eu realmente ia votar em seguro e prestação de contas, não. Tá? Eu acredito que possa, mas... Eu quero saber a origem desta verba do Diretório Nacional. Tá? Esse questionamento, embora o Vossa Excelência pediu vista, do juiz Bori, eu já tinha conhecimento, e realmente procede, mas o TSE, até o acordo 29251, de 14 de 5 de 2014, do eminente desembargador Antônio Rego Monteiro Rocha, foi nesse sentido. E permitir o recebimento, porque é vital, ou fecha o diretório. Mas, de qualquer forma, eu prometo trazer segunda-feira, semana que vem. Aí eu já consulto a COSIM também. Tem um outro processo nessa matéria? É. Justamente com essa questão aí. Então. Importante. Bom, o número 16 da pauta é o recurso eleitoral 357-42-2012. Relator juiz Hélio do Vale Pereira, quem eu concedo a palavra por 2 minutos. Presidente, descontado, não, ainda não utilizando o tempo, eu quero dar para publicado as representações 870-82 e 873-37. Correndo o tempo agora... Agradeço. Esclareço que é um processo um pouquinho diferente que já tratamos hoje, aquela divulgação de propaganda, perdão, de pesquisas e listas, o número 16, presidente. Desculpa, eu pensei que fosse prestação de contas. Não. Desculpa. Tenho 3 minutos, então. Tá, mas... Esse caso é de Sara, é uma situação assim diferente pela seguinte circunstância. O pedido foi julgado improcedente, o juiz considerou que não houve irregularidade na divulgação. Um candidato, o representado, Jairo, foi uma entrevista de rádio, radiodifusora de Sara, a eleição era do Balneário Rincão, e lá surgiu a conversa, o debate a respeito de números de pesquisas. E pelo que se entende do contexto do diálogo, do início da entrevista, tinha acabado de ser divulgado os resultados de uma verdadeira pesquisa, uma pesquisa autêntica, regular, registrada, e aquilo estava gerando polêmica lá no município a respeito do impacto desses dados. Então, eu vou apenas os dados principais, presidente, ler o diálogo que houve entre o jornalista, que estão ali no voto, e o entrevistado, o candidato representado. Então,
o jornalista, que é o Charles, fala: candidato Jairo, bom dia, é um prazer recebê-lo aqui no estúdio. Bom dia, Charles, bom dia a todos, os ouvintes da Rádio Difusora, bom dia, etc, etc. Bom, o senhor chegou há pouco na emissora, estava dando uma olhada nos números, com a pesquisa em mãos, ou seja, aquela outra pesquisa, que não é a debatida aqui, a pesquisa para valer verdadeira, autêntica. Que avaliação faz dos números que a pesquisa do IPC aponta? Aí o candidato: pois é, Charles, a pesquisa está dentro do que a gente pode considerar. Aí, a pesquisa que nós temos internamente, a pesquisa de consumo que nós temos trabalhado, em torno de 8% da diferença. Então, essa é a pesquisa que se diz na representação, não poderia ser divulgada. Né? É claro que aqui é outra situação, que está esta pesquisa, mas a gente respeita. A gente respeita os números que estão aqui. Aí o radialista, o Charles, faz uma intervenção, como vai fazer outro, chamando a atenção do candidato. Olha, candidato, não pode fazer isso. Nós temos uma orientação de respeitar. Ele foi assim, muito bacana, assim, até muito bem instruído. Bacana a intervenção dele. Disse o seguinte: olha, nós só podemos divulgar a pesquisa registrada. Então eu peço que cesse essa divulgação. Ele tenta dar assim: olha, vamos botar uma pedra nesse assunto. Mas o candidato vota. Ela é uma enquete interna, Charles. Não, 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 diz o radialista. E o candidato volta. É trabalho nosso, de consumo interno. E novamente o radialista volta à carga, dizendo: olha, aqui a gente, eu já avisei todos os candidatos para não fazer esse tipo de divulgação. Ou é pesquisa registrada, ou não faz divulgação. Ô Charles, o candidato, só para retornar a colocar que a nossa é uma enquete, certo? Interna, nossa, para, sem cunho técnico, para nós termos. Meramente ilustrativa. Perfeito. Então não é uma pesquisa para deixar isso aqui. Aí o candidato fala mais uma vez: isso não é uma pesquisa, é uma esquete interna, nossa, de trabalho para a gente. É ter uma direção de serviço de trabalho na nossa campanha. Aí o Charles mais uma vez dá uma bronca no candidato: olha, não pode fazer isso. Não é uma pesquisa científica, é uma enquete meramente ilustrativa, sem base científica. O jornalista quer também tirar a responsabilidade da rádio. E o candidato volta: bom, Charles, nós, a pesquisa, na verdade, nós não podemos dizer que nós temos aí ainda 80 dias, deve fazer aquele blá blá blá, porque ele estava perdendo a eleição. Né? De fato, perdeu. Bom, aí volta o Jairo. Isso nós temos conhecimento. A nossa pesquisa interna também marca, né? E a nossa enquete interna também coloca que tem, que essa é uma das prioridades dos nossos moradores. Daí segue aquele blá blá blá. Minha concepção que foi a concepção do juiz. A legislação anterior, nessa atual não, nem se faz a distinção, pesquisa, como hoje, só pode ser divulgada se seguir todos aqueles critérios científicos, tem que ter registro, né? De certa forma. Bom, então aquilo que já sabemos. Mas a legislação anterior, nas eleições passadas, permitia a divulgação de enquete, que não tinha caráter científico. Enquete é uma coisa feita assim, sem nenhum rigor, sem nenhuma necessidade de registro, e poderiam ser divulgadas desde que houvesse esse alerta quanto à distinção. Não era pesquisa, era enquete. Eu acho aqui que nas circunstâncias, mal ou bem, a questão ficou esclarecida. O candidato, é claro, que ficou pressionado, estava em uma situação desfavorecida, quis tirar o crédito da verdadeira pesquisa. Né? E puxou a brasa, para usar uma expressão muito rara, puxou a brasa para a chardinha dele, trazendo uma enquete. Fez bem, fez mal? O fato é que no diálogo que acabou surgindo, eu acho que a questão ficou esclarecida. Era um trabalho interno, era uma pesquisa interna, se fala de enquete, pesquisa para consumo interno. Então dá a entender realmente que não era aquela verdadeira pesquisa se levar muito a sério. Há um precedente do TSE que tem alguma semelhança com esse, acórdão 2640, ministro Gilson Dippe, em que era uma representação contra o jornal Estado de São Paulo, que obteve algum dado de uma pesquisa interna, de um partido político, e colocou no jornal. E o TSE acabou dizendo: olha, se disser que é enquete, que não é pesquisa, verdadeira pesquisa, mas é um trabalho interno, um levantamento interno, pode. Então está dito lá no acordo do TSE: recurso provido ao entendimento de que a notícia de dados internos de partido concorrente ou a divulgação de mera sondagem sem a característica de pesquisa de opinião não afronta o dispositivo legal mencionado. Eu também entendo assim, presidente, e volto para improver o recurso. Foram 3 minutos e 40, desculpe. Em votação, em debate, acompanhe, por unanimidade. Número 17 da pauta, doutor juiz Ivori Luiz da Silva, uma prestação de contas, exercício financeiro 2012, do partido do PMDB. Com a palavra, eminente relator.
Senhor presidente, aqui é uma prestação de contas que eu estou votando por aprovar as contas. As contas foram glosadas pelo órgão técnico em função de vícios formais. Mas todos os itens aqui que eu exponho no voto, eles foram passíveis de verificação, de apuração, e penso que estão de acordo com o que nós estamos decidindo aqui. Nesses casos, não impediram a apreciação, e eu voto por aprovar as contas do partido. Em debate, votação? Por unanimidade. E o último da pauta, número 18, é o recurso eleitoral, prestação de contas também, aqui de Florianópolis, candidato a vereador, relator eminente, juiz Wilson Fontana. Senhor presidente, aqui o recorrente, ele já teve um processo anterior em que as contas foram julgadas não prestadas, lá relativas à campanha de 2008. Aquele processo foi julgado, foi arquivado, e agora ele faz um novo pedido de prestação de contas e apresenta a nova documentação. O juiz de primeiro grau, ele julgou não prestadas as contas, porque não foram juntadas peças essenciais, a parte recorre, ele até faz alguns esclarecimentos, junta novos documentos. Mas o que acontece é que aqui já houve trânsito em julgado daquela decisão de prestação de contas. E nós tínhamos uma regra anterior, e essa regra hoje foi modificada. Anteriormente, a decisão que julgava as contas não prestadas, ela implicava no impedimento de obter a certidão da quitação eleitoral durante o curso do mandato ao qual concorreu. Então, o mandato seria de 2009 a 2013, esse tempo, inclusive, já passou. E hoje, a nova orientação do TSE, numa resolução 23.217, fala que aquele que não presta, que tem as contas como não prestadas, tem como implicância o impedimento de obter a mesma certidão, que persiste até que haja a nova prestação de contas. Então, hoje precisa a nova prestação de contas. Antes não era necessário. Então, na verdade, esse processo aqui é totalmente desnecessário, porque já, inclusive, já passou aquele prazo da legislatura para a qual ele concorreu, tanto é que eu estou extinguindo o processo. Mas só para ficar bem clara a questão aqui, eu estou considerando o transcurso do prazo restritivo a que se refere o inciso 41, aliás, o artigo 41, inciso 1 da resolução que vigia anteriormente, em razão, então, do término da legislatura, deverá o magistrado da Corte determinar a regularização da situação do eleitor Arno Gomes no cadastro de eleitores para fins de obtenção de quitação eleitoral. O que ele buscava, ele já tem. Em debate, votação? De acordo? Exaurida a pauta, não havendo mais matéria administrativa e dispensando o diretor da escola de um relatório minucioso de sua bela aula hoje perante os garotos lá no colégio e também a ministra Bárbara, a juíza Bárbara, eu devolvo a palavra a Vossa Excelência, senhor presidente. Pelo menos, vamos lá, declaro encerrado.